Peço, por favor, os senhores conselheiros que se acomodem, já podemos começar. Bom dia, doutor Bruno Covas, nosso secretário de Estado, bem-vindo, presidente do Consema, conselheiras, conselheiros, empreendedores, consultores, nossos amigos visitantes. A mesa está declarando aberto os trabalhos da 280ª reunião ordinária do plenário do Consema, tem pauta conhecida. Vamos imediatamente ao expediente preliminar e nela o primeiro ponto é a aprovação da ata da 279ª reunião ordinária. Solicito, como permite o regimento, que se dispense a leitura. Ninguém a pede, peço ao senhor presidente que considere a ata aprovada. Quem tiver qualquer retificação a fazer, pode encaminhar no prazo regulamentar, será colocada na ata subsequente. E vamos agora às comunicações da presidência e da secretaria executiva. Você tem alguma comunicação? Não, não. Eu tenho uma comunicação, foi nos enviado pela CETESB para a ciência do Conselho uma via do projeto da área de lazer no entorno da ETE São Miguel, apresentada em atendimento à exigência 3 da deliberação Consema 1893. Aquela deliberação mandava que fosse implantado um projeto paisagístico de áreas de lazer visando a implementação de infraestrutura e equipamentos do Parque Ecológico na área contígua à Estação de Tratamento de Esgotos de São Miguel, conforme a proposta que apresentou ao DAIA. O DAIA está encaminhando agora para conhecimento do Conselho o atendimento desta exigência e eu deixo aqui circulando nas mãos dos conselheiros, quem quiser ver, por favor. E vamos agora àquela meia hora de assuntos gerais e inclusões de urgência, se existirem, feitas pelos conselheiros. Tempo dividido pela quantidade dos inscritos. Nerea, Helena, Dora, conselheiro Lamarck, Rosa, o Negro, ah, Zé Ricardo, me atrapalhei. Quem? Ana Maria. Tem, portanto, a conselheira Neré, Helena, Dora, Lamarck, Rosa, Ramos, José Ricardo, Ana Maria. Conselheiro Gilberto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 minutos generosos para cada um. Conselheira Nerea. Bom dia. Eu vou me reportar à deliberação Consema número 15 de 2010, datada de 15 de junho, né? E é com relação à eleição de 2 conselheiros para representar o Consema no grupo de trabalho de análise e planejamento de políticas públicas, que é uma das atribuições da Coordenadoria de Planejamento Ambiental. Então, considerando que um dos conselheiros já não faz mais parte, né, do Consema, que é o senhor José Roberto dos Santos, eu gostaria, né, se os senhores, algum dos senhores, se candidatasse para compor aí o grupo de trabalho. A outra conselheira, que é a Maria de Fátima, da Secretaria do Planejamento, ela, como se mantém conselheira, continua no grupo de trabalho. Então, essa é uma solicitação para a gente estar tendo 2 conselheiros titulares, não é titular e suplente, 2 conselheiros no grupo de trabalho. O procedimento é, portanto, se tem urgência disso, alguém é contrário que a gente decida isso hoje, insira em regime de urgência na pauta para a gente tomar essa decisão hoje? Ninguém é contrário? Então, nós colocamos na pauta, no momento oportuno, fazemos a eleição. Conselheira Helena. Bom dia. Eu queria dar só 2 avisos, um aviso, na verdade, com 2 partes, desde já, depois será encaminhado o convite. O projeto de recuperação de matas ciliares, que a Secretaria está desenvolvendo, está no seu final de execução, e nós vamos fazer, no dia 28 de março, um seminário de encerramento do projeto, onde a gente vai apresentar as lições aprendidas e como essas ações desenvolvidas no projeto terão continuidade para diante. No dia 28 de março, aqui no auditório. E no dia 29 de março, também como parte das atividades de encerramento do projeto,
um seminário sobre pagamento por serviços ambientais. A gente convidou responsáveis por vários projetos em desenvolvimento no Brasil, que serão apresentados aqui nesse dia, então. Então, os senhores receberão o convite, mas se quiserem já anotar na agenda, 28 de março e 29 de março. Conselheira Dora. Bom dia a todos. A minha questão vai para o DAIA. Eu queria saber, gostaria de saber por que nós não recebemos dessa vez a listagem dos IARIMAS e tramitação na casa. E, por conta disso, eu estou querendo saber da situação que se encontra o IARIMA de Alphaville Urbanismo, na cidade de Cotia, divisa com Carapicuíba, cuja audiência pública ocorreu há 2 anos atrás. Obrigada. Ana Cristina. Conselheiro Jacques Lamac. Bom dia a todos. Eu queria anunciar que, por uma decisão da Procuradoria-Geral do Estado, eu vou ser substituído por um colega, Dr. Daniel Smolentsov, que está aqui atrás de mim. A partir, espero, dos próximos dias, ele vai, então, tomar o meu lugar aqui no Consema e também como representante do gabinete do Procurador-Geral em relação a assuntos de natureza ambiental. Então, eu queria aproveitar a oportunidade e agradecer essa oportunidade de ter convivido com vocês, os colegas conselheiros, pelas discussões, pelas lições aprendidas, e faço votos que o trabalho sério que é desenvolvido pelo Conselho continue e que essa queda de braço entre desenvolvimento e preservação dos bens ambientais seja naturalmente, na medida do possível, empreendida com zelo ao meio ambiente, que, na verdade, é o papel nosso desse Conselho e da Secretaria como um todo. Então, agradeço muito a todos vocês pelo convívio e fico à disposição também, se houver alguma coisa que eu possa ajudar. Muito obrigado. Só para que todos saibam, o senhor continua conselheiro de direito e de fato até que ocorra a efetiva designação pelo seu governador do Estado. Conselheira Rosa. Muito bom dia a todos. Eu quero falar sobre 2 assuntos. O primeiro deles também para fazer um convite. Formalmente, depois estaremos encaminhando, mas a OAB São Paulo estará fazendo, no dia 18 de março, um evento para discutir o Código Florestal. Dr. Carlos Sanseverino foi designado pela OAB Nacional, relator do Código Florestal no âmbito da Comissão de Meio Ambiente da OAB Federal, e, nesse sentido, estaremos, então, promovendo este evento para formar opinião e estar encaminhando. Estará lá presente o Dr. Ofir Cavalcante, presidente da OAB Nacional, secretário executivo do Consema, e estamos trazendo aqui para todos os senhores este convite, uma discussão importante, né, e que deve estar aí em todas as instituições até que esteja decidido o novo código. A outra questão, senhor secretário, é em relação ao tema que nós trouxemos na última reunião, que consta em ata, em relação ao cronograma das obras do Rodoanel, que foi encaminhado para todos os conselheiros, mas, coincidentemente, ainda anteontem encaminhei que está ocorrendo hoje, neste mesmo dia e horário, uma discussão sobre esses problemas. Várias instituições do ABC que estão sofrendo os problemas decorrentes da não execução lá do trecho da Jacupêssico. Então, quero reforçar e salientar que o problema ainda permanece, embora tenhamos recebido o cronograma, mas as obras ainda estão lá em execução e atrapalhando todo o contexto daquela região. Conselho de Transportes está presente? Então, anota, por favor. Conselheira Ana Maria. Bom dia a todos. Eu queria só usar desses poucos minutos para que o Jefferson encaminhe ao senhor secretário
conforme a ata anterior, formalmente, as questões de Santa Isabel, Guaratinguetá e a questão de um relatório do assoreamento do Rio Paraíba do Sul. Por favor, Jefferson. Pega o microfone, tem um, Jefferson. Bom dia a todos. Obrigado, Ana Maria, por conceder esse espaço. Então, senhor secretário, conforme solicitado na última plenária, entregue em vossas mãos o relatório do Conselho Municipal de Meio Ambiente de Santa Isabel, onde relata o caso da pedreira Basalto, meio de junho, junto com o loteamento Real Parque. Ao mesmo tempo, entrego da Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente de Guaratinguetá um relatório sobre a questão do assoreamento dos córregos da região, né, ribeirões, o Ribeirão dos Motas, São Gonçalo e Guaratinguetá, consequentemente também da nossa bacia do Rio Paraíba do Sul, porque ontem eu estive lá e o rio está entrando em estado de calamidade. E, por finalizar, a questão que muito me preocupa é o relatório, a questão da mineração de areia no Vale do Paraíba, né, onde, no dia 20 de outubro de 2010, o então secretário adjunto Casimiro Terço fez uma apresentação para nós na Univap, na Universidade do Vale do Paraíba, onde eu participei e compus a mesa, e ocorre que aqui está bem definido as minerações que estão fora dos procedimentos. Né? Você tem a Franciscate Extração, você tem a Pinheirinho Extração e Comércio, Mineração 5 Estrelas, Mineração Cajo Limitado em Tremembé e Canhão Mineração. Elas estão atuando em zona de proteção, zona de proteção de várzea. Então, está tudo bem definido pelo Estado. E agora nós temos, e eu solicito com muito carinho que seja dado um norte na situação, porque nós temos aí uma Copa do Mundo para vir, uma Olimpíada, um crescimento, uma expansão do país, e isso vai depender muito de uma política e regramento e que seja dado o nome aos bois naquela nossa região, porque não dá mais para admitir tendo os mineradores usufruindo do nosso minério sem as devidas considerações. Tá ok? Vou entregar em mãos para vocês. Tá bom? Agradeço, muito obrigado. Pode passar para cá, que depois nós encaminharemos a quem de direito. Conselheiro Gilberto? Eu queria colocar uma colocação de um boato espalhado pela internet, que nós, ONGs eleitas o ano passado, somos ONG de chapa branca, devido à nossa aprovação do Viracopos, né? No Viracopos, o pessoal lá de Campinas chamou todo mundo com chapa branca e na época foi realizado um processo transparente, as ONGs que foram todas convidadas e essas pessoas estão falando isso pela internet e eu gostaria de registrar isso aqui. E, inclusive, eu estou pensando em tomar medidas judiciais cabíveis contra essas pessoas, contra essas entidades que estão fazendo essa propaganda que denigre o nosso movimento ambientalista dentro do Consenso. Obrigado. Conselheiro Cortes, queria dar um aviso. Bom dia, senhor presidente, senhor secretário. Apenas um aviso, um informe, que nós vamos agendar uma reunião da Comissão de Infraestrutura no dia 4 de março, às 9 horas, aqui nesta sala, para tratar dos assuntos relativos à Deliberação 30/2010 e às tarefas pendentes da comissão. Queria pedir a todos os conselheiros que façam um esforço para comparecer, dada a importância da matéria. Obrigado. 4 de março, sexta-feira, às 9 horas. Bom, de tudo que foi dito, há algo a ser comentado pela CETESB acerca da questão levantada pela conselheira Dora. Você já tem alguma resposta? A primeira é mais simples, Dora. Teve um problema no DAE, no DAE não, no TA, eles estão enviando aqui a lista de EAS em análise, enfim, foi algum problema técnico.
E a questão do Alphaville Urbanismo, eles estão levantando e vão trazer aqui, porque eles estão vindo para cá para participar da discussão. Assim que eles chegarem com a informação, eu passo para você. Tá? Bom, com isso, terminamos o nosso expediente preliminar. Podemos passar à ordem do dia. Doutor Germano. Desculpe. Por favor. Desculpe, porque eu passei por... Estava do outro lado. Por favor, desculpe, José Ricardo. Imagina. Obrigado. Bom dia a todos. Senhor secretário executivo, só queria fazer uma solicitação para pautar para a próxima reunião o parecer da CETESB sobre o licenciamento para utilização pelo DAE da Lagoa de Carapicuíba. É um assunto já antigo, que já vem sendo tratado, e a CETESB já vem analisando esse parecer. Obrigado. Bom, será pautado quando, de fato, o parecer não chegar às nossas mãos. Você está pedindo, portanto, a CETESB que agilize a remessa disso ao Conselho. A remessa para a apreciação do Conselho. Perfeito. Se possível, para a próxima reunião. Tá. Ok. Obrigado. Então, vamos agora à ordem do dia. E o nosso primeiro assunto é o EIA-RIMA da carteira de diesel da RPBC, de responsabilidade da Petrobras, em Cubatão. Convido... o senhor William França da Silva, que é gerente-geral da RPBC, para que por 10 minutos nos diga qual é o projeto. Depois, o representante da Mineral, Engenharia Ambiental, nos apresentará o EIA-RIMA por 20 minutos, para que os conselheiros tomem conhecimento dele. Sem óculos, depois dos 20 a gente vai ficando assim, né? Bom dia, deputado Bruno Covas, secretário executivo Germano, em nome dos quais a gente dá um bom dia para todos aqui, todos os colegas, o pessoal da Petrobras. Nós vamos aqui em 10 minutinhos apresentar aqui o projeto executivo, uma avaliação mais gerencial e a importância dessa carteira de diesel face à resolução CONAMA pertinente ao tema. A refinaria Presidente Bernardes Cubatão, refinaria que partiu, inaugurou em 1955, a primeira refinaria que foi construída pela Petrobras, embora não seja a refinaria mais antiga da Petrobras, foi a primeira que foi construída pela Petrobras no Brasil, uma área total de 6,7 km² no polo de Cubatão, uma capacidade média de refino hoje em torno de 173 mil barris dia, equivalente a 27.500 metros cúbicos dia, a nossa carga de referência autorizada e licenciada. Nós somos certificados pela ISO 9000, pela OHSAS e pela ISO 14001, isso é, as certificações também na esfera ambiental. Então, a refinaria tem todas as certificações, como todas as demais refinarias da nossa Petrobras. Os principais produtos da RPBC hoje, da refinaria Presidente Bernardo, a refinaria é extremamente complexa e que converte muito. O que dá à refinaria uma rentabilidade muito boa, que é importante também, né, para o Estado de São Paulo, em função de toda a questão aí de emprego e geração de tributos, recolhimento de tributos. Diesel 52,8%, gasolinas, coque de petróleo, aromático, gasolina premium, GLP, o gás liquefeito de petróleo, outros produtos. E a gasolina de aviação, a RPBC é a única refinaria no Brasil que produz a gasolina de aviação, a GAVE. E um fato também importante, em função da logística da refinaria, posicionamento geográfico dela e do seu hardware, a refinaria ela atende a mais de 80% da região metropolitana com o diesel. Então, o diesel da refinaria ela atende a praticamente 80%, 85% de todo o diesel consumido na região metropolitana do estado de São Paulo, da cidade de São Paulo, perdão.
Só para balizar aqui onde está a RPBC, dentro do contexto brasileiro, então nós temos as refinarias da Petrobras, nós temos a Remano no norte, a única, a Lubinor no Ceará, as fábricas de fertilizantes na Bahia e no Sergipe, a refinaria de Mataripe na Bahia, a Regap e Gabriel Passos em Minas Gerais, em Betim, a Revap São José dos Campos, a Reduc no Rio de Janeiro, Duque de Caxias, a Recap, Capuava, a Replan em Paulínia, a Repar no Paraná, a Superintendência de Industrialização do Xisto no Paraná, em São Mateus, a Refap, Refap SA, a RPBC e mais, o Comperj, no Rio de Janeiro, em construção, as duas refinarias Prêmio, no Ceará e no Maranhão, a RPCC no Rio Grande do Norte e a Reneste também em construção no, na região metropolitana do Recife. No caso específico da RPBC, em relação a tributos, só para a gente ter uma ideia, né, uma exemplificação, R$ 73,2 milhões de reais foi o que foi repassado em 2009 para Cubatão do ICMS do Estado, repasse, relativo aos tributos ao ICMS recolhido pela RPBC. IPTU, R$ 4,7 milhões, valor repassado para Cubatão em 2009. Nós temos vários programas sociais, junto com a comunidade na Baixada Santista e com o nosso CIESP. O deputado Bruno Covas já teve a oportunidade de nos visitar lá, né, no nosso CIESP. Inclusive o pessoal do CIESP manda um abraço para o senhor deputado. E nós temos, então, várias atividades dentro da nossa proposta de desenvolvimento sustentável. Nós já qualificamos mais de 2.500, já passamos desse número. Nós já estamos aí para cima de 3 mil hoje, qualificados para o mercado de trabalho de Cubatão, face à grande exigência de trabalhadores qualificados por conta do crescimento do país. Nós estamos hoje, o polo, vamos colocar aí, entre aspas, né, bombando, né, com as obras na Uzi Minas e também com as nossas carteiras de gasolina e de diesel, além das outras atividades do polo. Então, é importante essa qualificação. Dentro do programa de qualificação profissional da carteira de gasolina e da nova térmica Eusébio Rocha, que já está em operação, o PROMIMP, Programa Nacional, o Programa de Qualificação Profissional, junto com o CIESP e com o SENAI, né, no trabalho forte com a FIESP, e o Programa Jovem Aprendiz, já é um programa tradicional da companhia, com o objetivo de capacitar essa mão de obra por meio de cursos profissionalizantes. Então, colocaram a mão de obra disponível para atender às necessidades do polo e da nossa refinaria. Temos vários programas sociais e ambientais em andamento. De 2004 a 2010, nós podemos citar alguns, como a PAI de Cubatão, dois projetos, Associação Cubatense de Defesa dos Direitos das Pessoas Deficientes, dois projetos, Cubatão de Bem com Mangue, programas com a USP, Sociedade São Vicente de Palmas, dois projetos, Grupo de Lazer e Cidadania, Associação e Promoção Social do Exército da Salvação, Veracruz Futebol Clube, Instituto de Desenvolvimento de Gestões Sociais, Rádio Comunitário Nova Esperança, Grupo de Apoio à Criança, Teatro do Caos. Então, são vários projetos, nós estamos citando aqui alguns, dentro dessa política da companhia, em conjunto com o Estado de São Paulo, desenvolvimento sustentável. Qual o objetivo do empreendimento? O diesel. Nós vamos reduzir o teor de enxofre do nosso diesel, destaquei, né, que atende basicamente a região metropolitana de São Paulo, é muito importante esse projeto, inclusive por conta disso, atendendo então ao Programa de Controle de Poluição do Ar para Veículos Automotores, o PROCONV, Resolução CONOMA 1886-4303-8, que tem como principais pontos a melhoria da qualidade dos combustíveis e a adequação dos motores veiculares. Nós estamos aqui e, evidentemente, também em parceria com a adequação de motores, junto com os fabricantes. Quais são as principais ações da Petrobras para cumprir o PROCONV? A carteira de gasolina, nós já estamos em fase final de partida de construção e partida das unidades. Nós estamos faltando partir agora a HDS de nafta craqueada, já partimos do tratamento de nafta de coque. E a carteira de diesel, que visa então reduzir o nosso diesel, já que a partir do final de 2013, o nosso diesel já passa para o 10 ppm. Então, é muito importante a gente acelerar esse projeto, até por conta da necessidade de atender a resolução com o nome e melhorar substancialmente a qualidade do ar na nossa região metropolitana de São Paulo. Então, daí a importância
desse projeto. Ele é um, a carteira de diesel, ele é um projeto verde. Vocês terem uma ideia, a regulamentação do diesel metropolitano, atual 500 ppm, nós vamos passar o proposto para 2013, 10, e o diesel interior de 200 para 500, perdão, de 2000 ppm para 500. Hoje nós fazemos 500 ppm e fazemos o diesel 2000 ppm também, que é o diesel marítimo. Então nós vamos passar para o 10, né, e para o 500. Então é muito importante o projeto é que a gente possa atender a essa necessidade aqui da resolução CONAMA, destacando que esse projeto, 10 ppm, ele é o que nós temos de update hoje na indústria mundial. Então, a proposta da companhia, esse projeto, ele atende ao que nós temos de mais atualizado tecnologicamente na indústria mundial para reduzir o teor de enxofre no diesel, que é utilizado hoje no refino mundial, destacando Estados Unidos e Europa, que tem as legislações mais apertadas, né? Então, nós estamos, no caso aí da gasolina e do diesel, trazendo o nosso diesel para a condição mundial com esse projeto. Com a tecnologia mais avançada hoje, que é a tecnologia do hidrorrefino. Hoje, o tratamento do diesel, a gente tem o petróleo cru, faz então o processo de destilação, vocês conhecem bem, e depois nós tiramos o diesel no processo de tratamento atual, com uma HDT de diesel que nós temos hoje, que leva o diesel para 500 ppm. Uma unidade que partiu em 1998. Qual a carteira de diesel? Nós temos mais um tratamento mais severo com hidrorrefino, levando então para o diesel 10 ppm. Nós vamos ter nessa carteira uma unidade de hidrotratamento de diesel, uma unidade geradora de hidrogênio, já que o projeto é de hidrorrefino, você então gera o hidrogênio para você fazer então o hidrorrefino das moléculas e retirando o enxofre. Uma unidade de tratamento de gás, uma DEA, de etanolamina. Uma unidade de tratamento das águas ácidas geradas, para atender também as questões ambientais relativas à água. Uma unidade de recuperação de enxofre. Então, desse gás ácido gerado, você retira, então, o enxofre, que é um produto que o país importa hoje, muito ainda. E agora, com o agronegócio, né, cada vez mais forte, é muito importante o enxofre, até por conta da questão aí dos fertilizantes. Então, é um produto importante. Quanto mais a gente produzir, a gente reduz a quantidade de enxofre no combustível e ganha um produto que ele é fundamental hoje para o agronegócio, que está aí crescendo cada vez mais. Amém pelo trabalho do agronegócio, que é muito importante para o nosso país. Uma participação muito grande hoje do nosso PIB. E uma conversor de amônia. Então, são novas unidades para a melhoria da qualidade do diesel, sem aumento de processamento de petróleo. Nós vamos manter o mesmo processamento na refinaria, nós não vamos ter ganho com esse projeto de carga, nós vamos ter ganho, sim, de qualidade do nosso combustível. A localização aqui é a refinaria. Aqui é a Piaçaguera, para aqueles que conhecem lá, que vem indo para o Guarujá, descendo a Serra Anchieta, indo para o Guarujá. Aqui é a entrada da refinaria, aqui as unidades da refinaria atuais. A carteira de diesel vai ficar aqui. Aqui é Caminho do Mar. Aqui é aqui onde vão ficar as unidades da carteira de diesel. Aqui é o sistema da HD, as unidades do hidrotratamento atual, que leva o diesel para os 500 ppm atuais. Então, nós vamos ficar do lado. Cronograma previsto. Estou terminando, tá? Mais três transparências. Cronograma previsto. No valor estimado de R$2 bilhões, em torno aí de hoje de R$1,3 bilhão, R$1,4 bilhão de projeto. Unidade, o GH, HDT, DEA, URI, UTA, aquelas unidades que eu citei, conversor de amônia, com previsão para ir até o segundo semestre de 2013, final do segundo semestre, a gente está operando com a carteira. O cronograma de licenciamento ambiental. Dessa carteira. Eu chamo carteira porque não é uma unidade, são várias unidades dentro do projeto do hidrotratamento de diesel. Então, nós já estivemos aqui, já entregamos aí a RIM 2009, vai ser objeto da próxima apresentação da nossa consultoria. Tivemos audiência pública, o Germano participou, né, secretário? Tivemos audiência pública em julho,
de 2010, foi muito boa. E dando continuidade ao processo de licenciamento ambiental, nós temos então, tivemos o parecer da CETESB, a deliberação do CONSEMA, para então a emissão da licença prévia e depois a LI e no final a licença de operação. Para que a gente possa, no final de 2013, estarmos aí com esse diesel 10 ppm já no, produzido pela RPBC. E atendendo, como já falei, a região metropolitana aqui de cidade de São Paulo. Ok, gente? Então, muito obrigado. Vou passar a palavra aqui para nossa consultoria para apresentar a segunda parte, né, mais técnica e voltada para o EIA-RIMA, ok? Bom dia para todos, Deus abençoe vocês, tá bom? Convido então o Ricardo Simonsen, da Mineral Engenharia Ambiental, para que nos apresente agora o EIA-RIMA. Senhores conselheiros, senhor secretário, bom dia a todos. Meu nome é Ricardo, sou da Mineral Engenharia e Meio Ambiente, a empresa contratada pela RPBC para elaboração dos estudos ambientais para subsidiar o processo de licenciamento da carteira de diesel. A ideia dessa apresentação é trazer algumas informações do processo de licenciamento e das principais conclusões do EIA-RIMA e dos programas ambientais propostos para tornar esse empreendimento ambientalmente viável. A apresentação vai tratar um pouquinho do histórico do licenciamento. Vamos dar mais algumas informações do projeto da RPBC, embora o William já tenha apresentado esse projeto em mais detalhes. Como esse projeto se relaciona com o meio ambiente, a questão da compensação ambiental e as conclusões do estudo de impacto ambiental. Esse licenciamento teve início, o EIA foi entregue em 2010, depois tivemos a audiência pública. Ao longo desse processo de licenciamento, foram feitos alguns pedidos de esclarecimentos pela CETESB, que foram atendidos pela RPBC e pela consultoria. Houve manifestação de diversos setores da CETESB ao longo do processo de análise, tratamento de resíduos, áreas contaminadas, riscos, ar, ruídos e vibrações, efluentes líquidos. Também se manifestaram ao longo do processo órgãos como o IFAM, Instituto Florestal, o Comitê de Bacias Hidrográficas da Bacia de Santo, da Baixada Santista, e o CONDEFAT, que tem lá a área de tombamento mais ou menos coincidente com o Parque Estadual da Serra do Mar. Trazer algumas informações adicionais sobre o processo da carteira de diesel ora proposto. Como já foi apresentado, o único objetivo desse projeto é reduzir o teor de enxofre no combustível, visando uma melhoria da qualidade do ar decorrente da emissão de poluentes pela frota veicular. A gente sabe que nas regiões metropolitanas hoje, a frota veicular é responsável pela maior parte da poluição do ar, mais do que as atividades industriais. Então, a redução dessa poluição é muito importante, o país vem fazendo um trabalho sério nesse sentido. E, para isso, são necessárias duas ações, a melhoria dos motores e a melhoria dos combustíveis. E aí é onde a gente chega nessa necessidade da produção de um diesel com 10 partes por milhão de enxofre. Essas novas unidades não vão aumentar a capacidade produzida, simplesmente melhorar a qualidade do combustível. E outra informação importante é que todas as novas unidades serão implantadas dentro da área já utilizada industrialmente pela refinaria, ou seja, não haverá expansão da área utilizada pela refinaria. Haverá uma substituição de alguns tanques existentes pelas unidades de tratamento, interligação dessa unidade com outras facilidades da refinaria, como central de ar comprimido, subestação de energia, tratamento de efluentes, abastecimento de água, mas tudo se passará dentro da área que já é atualmente ocupada pela refinaria para desenvolver suas atividades de refino de petróleo. Já foi apresentado pelo William a localização dessas unidades, quer dizer, o que a gente tem é o local previsto para as unidades junto da unidade de hidrotratamento já existente, e uma série de interligações com o sistema de tancagem e outras utilidades necessárias para que a carteira de diesel possa operar. Já existe uma unidade de tratamento de diesel existente hoje, que consegue produzir diesel com 500 partes por milhão de enxofre,
E o que vai acontecer é a implantação de uma nova unidade de geração de hidrogênio para reduzir com o diesel, produzindo o diesel com menor teor de enxofre. O enxofre retirado junto com o hidrogênio passa por uma unidade de recuperação de enxofre e se transforma num produto. É, em vez de ser lançado na atmosfera, ele é transformado em enxofre líquido, que vai ser comercializado posteriormente. E depois ela passa para uma unidade de tratamento de gás residual, de forma que essas emissões residuais lançadas para a atmosfera tenham o menor teor possível de enxofre. Embora se retire o enxofre do óleo diesel, ele não é lançado na atmosfera por causa dessa grande quantidade de unidades de tratamento, que tem um cunho estritamente ambiental, tanto a unidade de recuperação de enxofre como a unidade de tratamento de gás residual. Vamos falar um pouquinho agora dos resultados que o EIA conseguiu. Uma questão muito importante, foi feita uma extensa revisão dos dispositivos legais em vigor. Esses dispositivos legais, no estado de São Paulo, vem mudando com bastante frequência. São Paulo está cada vez mais exigente do ponto de vista ambiental. A sociedade está cada vez exigindo mais qualidade ambiental das indústrias que se implantam, ou se ampliam, ou operam no estado. E fazendo essa revisão, observamos que não foi identificada nenhuma desconformidade ambiental para a implantação desse empreendimento. Ele consome água, ele tem emissões atmosféricas, existe o risco de acidente, mas todos esses parâmetros estão dentro das condições de contorno definida pela legislação vigente no âmbito federal, estadual e municipal. A avaliação de impacto feita no EIA foi feita depois de um conhecimento extensivo do empreendimento, de suas características e do meio ambiente, e foi feita por fase do empreendimento e também por meio ambiente que pode ser impactado. Nós vamos apresentar agora os principais impactos e as principais medidas e programas ambientais propostos. Na fase de planejamento, sempre tem um impacto de geração de expectativas na população local. A refinaria tem uma posição importante na região de Cubatão. Ela gera bastante emprego, ela absorve bastante mão de obra. Toda vez que se fala em alguma modificação na refinaria, surge uma expectativa da população. O que vai acontecer com o meio ambiente? Se vai ter mais emprego? Se vai alterar muito o cotidiano dessa população? Para diminuir, mitigar esse impacto, é importante um programa de comunicação social. E tanto esse programa de comunicação social como diversos outros programas propostos nesse EIA, em sua grande maioria, já são praticados pela refinaria. Não podemos esquecer nunca que a refinaria já está lá desde 1955, operando, exercendo a mesma atividade que vai exercer depois da implantação da carteira de diesel. Então, torna a avaliação de impacto, ou seja, os impactos ambientais desse novo empreendimento, dessa carteira de diesel, muito diferentes da implantação de uma nova unidade industrial onde ainda não existia. Não há aumento da área, continua acontecendo exatamente o que já acontece hoje na refinaria. Então, o programa de comunicação e participação social, assim como outros programas, já é desenvolvido pela refinaria de Cubatão. Já existe um relacionamento dela com a comunidade. O que acontece com esse programa e alguns outros que nós vamos ver é que ele tem que ser adequado para receber esse novo empreendimento, ou seja, ele continua sendo desenvolvido, ele vai trazer informações sobre essa carteira de diesel, seu cronograma, sua necessidade de mão de obra, suas alterações ambientais e levar essas novas informações à comunidade. Na fase de implantação, por se tratar de uma unidade que vai ser implantada em área já industrial, dotada de acessos, dotada de sistema de drenagem, já desprovida de vegetação, uma série de impactos típicos da implantação de novos empreendimentos não ocorrem, mas ainda assim tem os impactos de movimentação de solo, escavação para fundação, movimentação de equipamentos, uma grande quantidade de mão de obra, tem uma demanda média de 2.500 trabalhadores para as obras, um pico de 5.500 trabalhadores, o que em termos de refinaria é uma quantidade razoável de trabalhadores. Tivemos a carteira de gasolina agora sendo implantada, chegou a pico de 8 mil trabalhadores, está sendo desmobilizada. Então, a refinaria já dispõe de toda uma infraestrutura para acolher esses trabalhadores, mas ainda assim tem os impactos de geração de efluentes, que tem que ser tratado, geração de ruído, geração de poeiras. Então, é muito importante a implantação de um programa de controle ambiental de obras, um programa de tráfego de veículos na fase de obras. No pico das obras, 5 mil trabalhadores, é uma grande quantidade de ônibus usando as vias locais, então tem que ter esse programa para compatibilizar o horário de entrada, a forma, local de estacionamento, de manobra desses veículos.
E o programa de gerenciamento de resíduos sólidos? Vai ser necessário abrir um acesso lateral ao caminho do mar, que é um patrimônio cultural nosso, que tem atividades turísticas, principalmente nos fins de semana, administrado pela EMAI, foi feito contato com a EMAI, foi feita uma carta de intenções. Então, a EMAI concordou com o projeto proposto, desde que não haja interferência com o acesso de turistas, e a Petrobras fará uma construção de uma infraestrutura de apoio aos turistas que lá utilizam desse caminho do mar no fim de semana. Área de estacionamento para ônibus, uma área de infraestrutura com sanitários e outras facilidades. Na fase de implantação, no meio socioeconômico, você tem aí a parte da oferta de empregos, aqui está como manutenção da oferta de empregos em vez da geração de oferta de empregos, que é o que se vê normalmente, justamente por conta dessas outras obras que estão sendo desmobilizadas na refinaria. Quer dizer, estamos numa fase de desmobilização de cerca de 8 mil trabalhadores para daqui a alguns meses termos um pico de 5 mil trabalhadores. Então, a desmobilização de uma obra praticamente gera mão de obra para a mobilização da próxima obra. Então, por isso que está sendo utilizado aqui, em vez de criação de oferta de empregos, a manutenção da oferta de empregos. Quer dizer, essa nova obra está mitigando o impacto da carteira de gasolina, que seria a desmobilização de mão de obra. Geração de negócios de renda, aumento das receitas tributárias, tomar cuidado com a possível fixação de mão de obra no entorno. A região da Baixada Santista tem exemplos desse tipo de fixação, como os bairros cotas, decorrentes da construção de imigrantes. Possível pressão sobre a infraestrutura urbana, equipamentos de saúde, de lazer, de educação e o aumento do tráfego de veículos. Então, existe um grande programa para essa fase de implantação, visando o meio socioeconômico, principalmente incentivar a contratação de mão de obra local. Esse programa deu certo aí com a carteira de gasolina. A grande maioria dos trabalhadores utilizados na carteira de gasolina são provenientes da região da Baixada Santista. Comunicação permanente com a comunidade, treinamento e capacitação da mão de obra. E itens contratuais, quer dizer, quem constrói essa obra não é a refinaria, ela é feita através de empreiteiras contratadas especificamente para esse fim. Então, é imposto a essas empreiteiras, através do contrato elaborado entre elas e a Petrobras, a priorização da contratação de mão de obra local, treinamento com certificação dos trabalhadores e elaboração de currículo na fase de desmobilização da mão de obra. Já falamos do programa do controle de tráfego aí. Na fase de operação, o principal impacto desse empreendimento é a redução do teor de enxofre no óleo diesel, ou seja, uma redução de 98% das emissões de enxofre decorrentes da frota veicular para as regiões metropolitanas, 75% no interior do Brasil. A nossa legislação hoje em dia prevê dois tipos de óleo diesel, né? O diesel metropolitano, com menor teor de enxofre, obviamente decorrente da maior preocupação com a poluição do ar nas regiões metropolitanas, que é uma situação mais crítica, por assim dizer, e um outro teor de enxofre para o diesel utilizado no interior, nas regiões não metropolitanas, onde é possível que se tenha uma emissão maior de enxofre. O enxofre adicional é retirado do diesel e é transformado em matéria-prima, ou seja, em vez de ser lançado na atmosfera, ele passa a ter um uso nobre para a nossa economia, que importa enxofre hoje em dia. Nós fizemos uma estimativa das emissões veiculares de enxofre pela frota móvel na Baixada Santista, pegando dados de movimentação de veículos nessa região da Baixada Santista. E com diesel de 500 ppm, que é o que é hoje utilizado, tem cerca de 5 mil toneladas de enxofre por ano lançada na região metropolitana da Baixada Santista decorrente da movimentação de veículos a diesel. E com a implantação do diesel 10 ppm, ou seja, 50 vezes menor, passaríamos a ter algo em torno de 100 toneladas por ano, ou seja, uma redução significativa da quantidade de enxofre lançado na atmosfera da região metropolitana da Baixada Santista. Se fizermos esse cálculo para a região metropolitana de São Paulo, então, que tem uma movimentação muito maior, teríamos dados ainda mais significativos. Mas, por outro lado, tem as emissões atmosféricas da própria refinaria, né? Como foi dito pelo William, está em fase final de implantação a carteira de gasolina, a entrada em operação da termoelétrica em cogeração com a refinaria e futuramente teremos a entrada em operação da carteira de diesel.
Comparando as emissões da refinaria antes a esse pacote de carteira gasolina e carteira de diesel, haverá uma redução significativa das emissões de enxofre, de óxido de nitrogênio, de compostos orgânicos voláteis. Os óxidos de nitrogênio e os compostos orgânicos voláteis formam o poluente que traz maior preocupação para as regiões metropolitanas atualmente, o ozônio. Então, a redução da quantidade desses dois poluentes na atmosfera é muito importante. Material particulado e óxido de carbono praticamente não altera a quantidade, mas são poluentes que não trazem maiores preocupações para aquela região atualmente. Foi feita uma modelagem de dispersão atmosférica e comparado o que vai acontecer com a qualidade do ar nas regiões mais habitadas do município, onde a CETESB tem suas estações de monitoramento de qualidade do ar. E a gente pode observar que, tanto antes da entrada em vigor da carteira de diesel quanto depois, não haverá alteração da qualidade do ar em relação ao enxofre, material particulado e óxido de nitrogênio, comparando com os lugares onde a CETESB faz o monitoramento da qualidade do ar, ou seja, onde há maior preocupação com a qualidade do ar. Também tem um programa grande de redução de captação de água e lançamento de efluentes pela refinaria, é um programa que vem sendo desenvolvido há alguns anos já, para fechamento de circuito, alguma atualização e modernização da refinaria. E a gente pode ver, então, uma redução da captação de mais de 100 metros cúbicos por hora para em torno de 50, e o lançamento de efluentes também reduzindo na mesma proporção, ou seja, a refinaria está conseguindo recircular uma quantidade maior de água. Na fase de operação no meio socioeconômico, tem a criação de novos postos de trabalho. Embora a operação dessa unidade traga poucos postos de trabalho, toda a refinaria tem suas paradas a cada ciclo de operação, de 3 ou 5 anos, que gera uma movimentação grande de trabalhadores. A arrecadação de impostos para Cubatão e a garantia da competitividade da refinaria de Cubatão no mercado nacional e internacional. Como existe uma imposição legal para a produção do diesel com 10 ppm, se a refinaria não se aparelhar, não se capacitar para produzir esse diesel, ela não terá mais mercado para vender o diesel que ela fabrica atualmente no Brasil. E aí, então, cria uma situação de dificuldade para o negócio refinaria. Então, é importante que ela consiga, que ela se aparelhe para produzir esse diesel com 10 ppm. Toda operação de refino de petróleo, de estocagem de produtos inflamáveis, de manuseio, de processamento, tem seus riscos de acidente. Foi feito estudo de análise de risco nos moldes definidos pela CETESB, tem uma normatização própria para isso. Foram integrados os riscos dessa nova unidade com os riscos já existentes na refinaria. E os resultados mostram que esses riscos são compatíveis com atividades desse tipo nessa localização. Ou seja, é necessário implantar um plano de gerenciamento de risco para diminuir a possibilidade de risco, um plano de ação de emergência para que as ações sejam tomadas de forma imediata e eficaz no caso de acidente. Esses planos já existem na refinaria, eles têm que ser adequados para também acolher a nova carteira de diesel, mas não traz maiores problemas em relação à comunidade no seu entorno. Tem uma série de programas ambientais propostos, nós já passamos por eles, sempre vale a pena relembrá-los, porque é o que garante a viabilidade ambiental desse empreendimento. Programa de comunicação social, qualificação profissional, treinamento e educação ambiental, inclusive para os trabalhadores da obra. Contratação e desmobilização de mão de obra, pico de 5 mil trabalhadores, se não se tomar cuidados, isso traz impacto significativo. Programa de controle das obras, recomposição das áreas utilizadas pelas obras, recuperação de áreas degradadas, tráfico de obras, reforço da infraestrutura municipal, embora a refinaria tenha toda a sua infraestrutura de canteiro na chamada empreiteirópolis, que é o nome que tem essa unidade lá dentro da refinaria, com ambulatório, sistema de tratamento e saneamento. Se houver uma demanda maior de infraestrutura, a refinaria deve colaborar com a municipalidade. Programa de monitoramento de flora e fauna e programa de conservação de recursos hídricos. Uma série de outros programas que já vêm sendo desenvolvidos pela RPBC e que vão acolher esse novo empreendimento, como programas de monitoramento, principalmente, de qualidade do ar, da água, nível de ruído. Programa de gerenciamento de riscos e ação de emergência, emissões fugitivas de compostos orgânicos voláteis, justamente para evitar a formação de ozônio. Em relação à compensação ambiental, o termo de referência demandou que fosse feita a estimativa do cálculo da compensação ambiental. Foi feito pelo decreto federal, que está em vigor desde 2009, é um pouco diferente
da resolução que, que estaria em vigor no Estado de São Paulo. Isso foi discutido com o DAIA, qual dispositivo legal deveria ser utilizado. Foi utilizado o decreto federal. O cálculo indicou em 0,135% o valor da compensação, sendo proposto como unidades de conservação beneficiárias o Parque Estadual da Serra do Mar e o Parque Estadual Xixová Japuí. Mas é sempre bom lembrar que quem decide o valor e aonde vai ser aplicado não é a Petrobras, cabe a ela cumprir a decisão da Câmara de Compensação Ambiental nesse aspecto. Conclusão do EIA. Quando nós fizemos o EIA, a equipe que fez o EIA concluiu que o projeto era ambientalmente viável. O parecer técnico emitido pela TA corroborou essa conclusão, obviamente desde que implantados todos os programas ambientais previstos para esse empreendimento. Muito obrigado pela atenção. Era essa as informações que tínhamos que passar a respeito do EIA. Está em discussão. Já temos inscrita a conselheira Fernanda Bandeira de Mello. Já pode usar da palavra, conselheira Lamac, também. Bom dia a todos. Antes de fazer a minha intervenção, eu queria perguntar aos apresentadores do projeto duas informações muito objetivas. Qual é o consumo de diesel da região metropolitana de São Paulo? A RPBC ela produz hoje em torno de 450 mil metros cúbicos mês de diesel, sendo que em torno de 50% a 60% desse diesel ele vai para a região metropolitana de São Paulo. Então, seria aí 5 vezes 6, em torno de 300 mil. Tá? Seria hoje essa faixa de consumo. Isso é o que de diesel produzido nessa unidade abastece a região metropolitana de São Paulo? Hoje, isso. Eu estou perguntando... Qual é o consumo da região metropolitana de São Paulo? Ela não é abastecida por nenhuma outra unidade? Não, muito pequeno. A gente tem alguma coisa de REVAP, alguma coisa de REPLAN, mas 85% é RPBC, é só fazer a diferença, né? Seria 300 mil, seria em torno de 80% dessa quantidade. E daria em torno de 400 mil, 350 mil. Não é isso? Não sei, não fiz a conta. Se alguém fizer... Bom, obrigado. Eu estava querendo entender qual era a capacidade de atender efetivamente, com essa intervenção, as exigências de redução do diesel nas regiões metropolitanas. Entendo que a Baixada Santista fica fora de abastecimento e a Metropolitana de Campinas também. Essa unidade não vai conseguir atender todas as regiões metropolitanas de São Paulo. A pergunta é muito pertinente, bastante interessante. Deixa eu me alongar um pouquinho nela, que entendi. Na realidade, nós não temos só o projeto da RPBC. Nós também temos, no estado de São Paulo, hoje o projeto da REPLAN, que já está, inclusive, já tem LP e as obras já estão em andamento. Então, o projeto da REPLAN ele vai atender parte, pouquinho da região aqui da metropolitana, grande parte da RMC, da região metropolitana de Campinas, o interior de São Paulo, é uma região muito forte, e grande parte também do Centro-Oeste e Brasília, que é atendido pela REPLAN. No caso da RPBC, nós não vamos aumentar em nada a nossa produção de diesel. Nós vamos manter a mesma carga de petróleo. Esse projeto, todo o investimento dele é para reduzir emissões. Então, nós vamos manter em torno de 450, 500 mil metros cúbicos mês de produção, que atende 60% dele a região metropolitana de São Paulo. Então, na realidade, se você precisar em função... Por isso que eu achei foi uma pergunta muito pertinente, por quê? Porque você também. Esse valor flutua, né? Flutua durante a época do ano. Né? Então ele flutua muito. Você tem um aumento do consumo de diesel muito durante as férias. Você tem, durante, por exemplo, a safra, você tem um consumo aumentado de diesel por conta da safra e do uso de caminhões para você fazer o transporte. Hoje 80%, eu estou me alongando porque a pergunta é muito, muito interessante. Hoje, 80% da safra de grãos brasileira é transportada via rodoviária. Se você comparar, por exemplo, com a Rússia inverte. Com diesel de 2000. Pois é, a Rússia inverte. A Rússia hoje é 20% do transporte via rodoviária. Grande parte é ferroviária. Os Estados Unidos é um pouco menos, também tem uma parte que é ferroviária. Então, por que é muito importante esse projeto?
que eu vou estar produzindo a mesma quantidade de diesel na RPBC com um percentual de enxofre, com parte milhão de enxofre, muito menor, 98% menor. Eu saio de 500 ppm que eu produzo hoje, 500 ppm. Eu não mando esse 2.000 para a região metropolitana de São Paulo, é 500. Esse 2.000 que eu produzo, eu caboto, né? Ele vai ou para diesel interior ou para diesel, basicamente o nosso, como ele é cabotado, ele vai para diesel marítimo. Outras unidades já produzem interior, porque por questão de logística e geografia. Então, nós vamos produzir a mesma quantidade de diesel, vamos atender a região de São Paulo e outras regiões que a gente atende, com 98% a menos de enxofre. Ok? Bom, eu analisei o relatório aqui da CETESB e imagino que todas essas preocupações que estão aqui colocadas para a licença de instalação, né, são obviamente detalhamentos que serão feitos. Nós estamos hoje decidindo sobre a licença prévia, né? E aí eu fiquei um pouco preocupada com essa questão, e aqui no relatório está manifesto isso, a redução do uso do Rio Cubatão para resfriamento. Só 2012, que mês de 2012 isso vai acontecer? Estou entendendo que isso não tem nada a ver com o investimento na carteira diesel, tem a ver com a reformulação da planta. Isso acontece em que mês de 2012? Outra pergunta muito, muito inteligente e interessante. Na realidade, nós estamos com esse projeto, é bom esclarecer, nós estamos com esse projeto já há mais de 5 anos, que é o projeto de fechamento do sistema do Rio Cubatão. Hoje nós estamos com todas as nossas unidades, com exceção de uma unidade, que é a unidade 5.000, que é a unidade V, nós processamos 27.500 metros cúbicos dia de petróleo, de cru. Grande para 95% dele da bacia de Campos. E já estamos processando bacia de Santos, já estamos processando uma parte pequena do óleo de Tupi. Não tivemos a oportunidade de até passar essa informação para o deputado quando ele esteve lá no CIESP. Então, é importante para o Estado de São Paulo isso aí, né? Quando é que vai deixar de usar 11.500 metros cúbicos hora de água, que é um absurdo? Pois é, então nós já deixamos de usar. Ele falou da carteira, que a carteira ela já vem com o sistema fechado. Não. Nós só temos, só concluir, por gentileza, nós só temos uma unidade hoje que está com o sistema aberto. Todos nesses últimos 5 anos, fechamos todo o sistema. Nós só temos uma unidade hoje na refinaria que recebe do Rio Cubatão e joga para o Rio Cubatão. É a unidade V, que processa 5.000 metros cúbicos por dia de petróleo. Eu não lembro exatamente qual é o volume de água dela, mas é a única, que você vê, em 29 unidades que nós temos, ela é a única unidade que está em sistema aberto ainda. No relatório ela está fechando, ela está fechando agora em junho de 11, nós estamos fechando essa unidade. E a carteira de diesel ela virá fechada só no final de 13, claro, né? Porque com a partida da unidade. Tá bom? Na verdade, a Mineral tentou mostrar o quê? Que a carteira de diesel ela já vem também com o sistema fechado, conforme o andamento dos projetos da RPBC. Tá bom? Acho que eu vou fazer uma intervenção então condicionada, Germano e secretário. Eu acho que nós devíamos vincular essa licença ao completo fechamento desse circuito, a licença de instalação, ao completo fechamento desse circuito. Porque estou falando condicionada, porque eu não sei se esse 11.500 metros cúbicos hora são atuais ou antigos. Então, por isso que estou fazendo a ressalva, porque o que está dito no relatório da CETESB é que com esse investimento em 2012 cairia para 2.173, depois volta para 2.400, aumenta um pouco. Mas falando dos dois números extremos que tem aqui no relatório, sairia de 11.500 metros cúbicos hora para 2.416 metros cúbicos hora. Estou falando só do Rio Cubatão. Então, eu acho que isso aqui é fundamental, porque um projeto tem 5 anos, acho que essa é a última intervenção, imagino eu, que vai ser feita grande dentro dessa planta, porque depois eu acho que só quando mudar a forma de se fazer a engenharia desse negócio. Então, tem muitas recomendações
Eu acho que no parecer da CETESB tem muitas recomendações de detalhamento, portanto, estou entendendo que não estão demonstradas as eficiências que estão aqui apresentadas, porém, entendo que elas serão exigidas na licença prévia. A única coisa que eu acho que ainda deveria ter uma análise, talvez, da Fundação Florestal, não sei, é com relação ao caminho do mar. Porque ali ele diz que vai construir um caminho paralelo. No relatório diz que vai ser uma duplicação. Eu não entendi direito, mas eu sei que existem sempre, com acessos que são feitos, estradas de serviço, uma grande vulnerabilidade, porque também são acessos utilizados por caçadores e palmiteiros. Então, eu não sei, acho que, como essa é uma preocupação sempre constante da Fundação, eu, sim, pelo relatório, não vi a participação da Fundação aqui, gostaria de registrar, então, esse ponto. Obrigada. Eu peço que depois a senhora escreva a sua emenda e encaminhe a mesa para, no momento oportuno, ser colocada eventualmente em votação. Por favor. A gente, só fazer mais uma observação, vou passar aqui para o nosso consultor, mas esses 11.500, na verdade, foi apresentado, é toda a evolução do projeto, já está, inclusive, como condicionante pela CETESB. Né? Então, na verdade, hoje nós não conseguimos mais 11.500, nós estamos com muito menos, nós vamos terminar de fechar o sistema agora na... Sistema, coisa de carioca. Vamos fechar o sistema agora em junho, então já vai estar todo fechado, e a carteira de diesel ela já vem com essa condicionante pela própria CETESB de tem que ser fechado, não tem porquê. Tá? Então, só essa observação, vou passar em relação à questão do caminho do mar, vou passar aqui para o nosso consultor. O EIA mostrou o consumo de água antes da carteira de gasolina, porque a gente entende que esses dois empreendimentos andam muito juntos, a carteira de diesel e a carteira de gasolina, por isso que nós fomos para trás um pouco. Hoje em dia, com a entrada em operação da termoelétrica de diversas unidades da carteira de gasolina e o fechamento do circuito, esses 11.500 não acontecem mais. Com relação às demandas de detalhamento feitas no parecer do DAIA, isso é bastante natural, porque no EIA-RIMA a gente conceitua os programas, vai até um certo nível de detalhe, e depois, para a obtenção da licença de instalação, com a elaboração do projeto básico ambiental, é onde a gente detalha todos esses programas ambientais a nível de execução. Aí a gente traz toda aí a quantidade de recursos, metodologia, forma de atuação e tudo mais. Com a questão do caminho do mar, é importante a gente realçar que o que vai ser feito é um acesso paralelo ao caminho do mar, com cerca de 400 metros de comprimento, em área da refinaria. Ou seja, não é um acesso que permitirá acesso de caçadores, palmiteiros e outros acessos indesejáveis às áreas de tombamento do Parque Estadual da Serra do Mar e do Condefat. Quer dizer, talvez a forma que nós tenhamos nos expressado tenha induzido a uma interpretação errada, mas é um acesso paralelo para manobra de veículos dentro da área da refinaria, paralelo ao caminho da Serra do Mar, com 400 metros de extensão. Obrigado. Conselheiro Jacques Lamac. Bom, queria parabenizar pela apresentação, foi bem detalhada até um certo ponto, mas me deixou algumas dúvidas. Primeiro, eu queria mencionar que realmente a produção de um diesel mais limpo, né, com menos teor de enxofre, é realmente uma necessidade e urgente, inclusive. Aliás, a Procuradoria-Geral do Estado ingressou com uma ação civil pública contra a Petrobras, há 3 anos atrás, justamente com esse objetivo, porque havia uma obrigação que não estava sendo atendida e, no fim, houve um acordo. E, nesse acordo, a Petrobras se obrigou a começar a fornecer o diesel com 50 ppm metropolitano, a partir de um certo data, já está fornecendo para a frota de ônibus, etc. Inclusive, reduzir de 2.000 para 1.800 o diesel interior, chamado assim. Enfim. É fora de dúvida que há necessidade realmente de uma produção muito acelerada e substanciosa desse diesel 50 e, daqui a 2 anos, 10 ppm. O que eu ouvi dizer, e eu gostaria justamente de ter um esclarecimento acerca disso, é que se o diesel com menos enxofre vai produzir menos emissões, a produção desse diesel parece que exige uma emissão muito maior de gases de efeito estufa. E
Um técnico lá me disse que realmente é, parece que é triplo, quádruplo do que é necessário, enfim, nesse processo de purificação. Eu, sinceramente, não conheço nenhum detalhe sobre isso. Gostaria de uma explicação acerca dessa... O senhor começou a falar, acho que o senhor começou a falar sobre as emissões no processo, mas o senhor falou só uma parte e deixou uma segunda parte a respeito disso, só de dois ou três gases, uma outra de particulados, o senhor disse que era a mesma coisa. E os outros dois que estavam no final do gráfico, eu acho que o senhor não mencionou. Enfim, eu queria um detalhamento sobre isso, porque se vai emitir muito mais, eu acho que naturalmente tem que haver uma preocupação a respeito disso. Quais são os procedimentos para vulnerar, inclusive a lei estadual que foi aprovada agora, de redução de emissões de gases de efeito estufa, etc., essa questão de mudanças climáticas e tudo mais pode ter relação com isso, isso não só para essa refinaria, como para as outras que vão também se adaptar para essa produção maior de diesel com menor teor de enxofre. Segundo ponto que eu queria abordar era a questão da compensação ambiental, que o senhor mencionou que foi utilizado o decreto federal e foi fixado em 0,135 sobre o valor do investimento. Eu soube que, há um tempo atrás, essa questão foi discutida aqui na secretaria, senhor secretário, e houve um posicionamento no sentido de que esse decreto federal não se aplica para o Estado, ele não é obrigatório, e foi construído um entendimento de que os empreendedores ofereceriam, espontânea própria, por si mesmos, os antigos 0,5%, enquanto essa questão do cálculo da biodiversidade afetada não fosse fixada, porque é uma questão muito complicada, que realmente não houve consenso acerca disso. Muitos empreendedores, eu sei disso, ofereceram os 0,5%, e isso tem sido um padrão na Secretaria de Meio Ambiente. Em relação à Petrobras, eu não sei qual foi o entendimento que havido em relação a isso, gostaria também de uma explicação acerca disso, mas eu sei que a Secretaria tem se pautado nos antigos 0,5%. É isso, obrigado. A pergunta é bastante extensa, vai ser respondida por mais de uma pessoa. Falar um pouquinho sobre a emissão dos gases. O que nós abordamos no EIA foi a emissão dos poluentes controlados no estado de São Paulo, que é material particulado, óxidos de carbono, óxidos de enxofre, óxidos de nitrogênio e hidrocarbonetos, metânicos e não metânicos, por causa de sua preocupação com a formação de ozônio. No aspecto desses poluentes, o projeto está adequadamente equacionado, não há desconformidade legal nenhuma, não há alteração da qualidade do ar em relação à situação que existe hoje com a entrada em operação da carteira de diesel. A questão dos gases do efeito estufa não foi cotejada no EIA, porque não foi determinado pelo termo de referência emitido pelo DAIA que fosse feito. Entre o início da elaboração do EIA e seu protocolo, houve aí alguns dispositivos legais que entraram em vigor. Essa questão vai ser abordada pela Glenda, que é funcionária da Petrobras, que trata dessa parte de mudanças climáticas de forma corporativa. Com a questão da compensação ambiental, não nos restava outra alternativa senão utilizar o decreto federal, porque parece que existe uma disposição legal que a compensação tem que ser limitada em 0,5%, e a metodologia do Estado de São Paulo partia de 0,5%. Então, nós tínhamos que utilizar o decreto federal. Volto a repetir que essa decisão não é da Petrobras, é da Câmara de Compensação Ambiental, cabe à Petrobras cumprir o que for assim designado. Passar a palavra para o William agora para falar mais sobre essa questão da compensação. Compensação é isso mesmo, nós estamos aqui, nós vamos cumprir o que foi determinado pela própria Secretaria de Meio Ambiente, estamos tranquilos em relação a isso. Foi nos pedido que no relatório, na apresentação, se colocasse um valor, colocamos o valor pertinente com a legislação federal, mas... nenhum problema, nenhum óbice da empresa quanto a isso. Então, o que nos for determinado pela Secretaria de Meio Ambiente vai ser seguido pela empresa no projeto, ok? Sem o mínimo problema. Em relação à questão do gás de efeito estufa, a engenheira Glenda Rangel, ela trabalha na área de tecnologia do refino da sede e trabalha, é especialista em eficiência energética. Vou pedir que ela dê umas palavras para a gente sobre essa questão. Gentileza, Glenda. Eu vou lhe pedir que, por favor, aguarde só um minutinho antes da senhora falar,
A diretora da CETESB cuida do processo, gostaria de se pronunciar. É só porque a gente vai mudar de assunto, eu queria esclarecer isso já. Na verdade, eu queria dizer o seguinte, a secretaria, a CETESB, segue o decreto federal, que a gente acha que é tão inconstitucional quanto o que existia até então, mas isso é uma opinião, enquanto ninguém entrar contra esse decreto não cair, é legislação que vale. Né? Então, eu queria deixar claro que a gente faz os cálculos para mostrar e tudo mais, mas a gente, para a compensação ambiental, o que a gente está fazendo é seguindo o decreto federal. Só pra, e quem designa para onde vai o dinheiro, de fato, é a Câmara de Compensação. Por favor. Esse assunto foi justamente, aconteceu na transição do licenciamento para a CETESB. Então, a CETESB tem um posicionamento e a secretaria, na época, tinha um outro posicionamento. Mas, antes, quem decidia a respeito de licenciamento era o DAIA da secretaria. Portanto, talvez haja uma divergência interna entre CETESB e secretaria acerca desse assunto. Mas quem recebe é a Câmara de Compensação da Secretaria. E quem administra é a Câmara de Compensação. É uma questão complicada aí. Ok. Por favor, senhora. Bom dia. Como o William falou, meu nome é Glenda, eu sou consultora sênior da Petrobras na área de gestão energética e gestão de emissões também. Trabalho dando suporte ao todo o refino nesse aspecto de emissões, tanto de poluentes regulados quanto de gases de efeito estufa. O que o senhor mencionou a respeito da emissão adicional de gás de efeito estufa no tratamento de diesel, na verdade, é fato. É um grande problema para todo refinador, mundo afora. O que acontece? Para cada melhoria que a gente faz no diesel, cada remoção de enxofre, como foi mostrado aqui, a gente usa hidrogênio. A geração de hidrogênio, ela vem do metano, na melhor das hipóteses. É o que nós usamos na Petrobras, mas quando o gás natural não é disponível, se tira carbono de onde houver. Se tira hidrogênio de onde estiver disponível, por exemplo, nafta. Então, nós usamos metano, nós temos gás natural. Então, a gente, é fácil de imaginar, a gente pega o hidrogênio, né, e libera o carbono, e o carbono na forma de CO2. Não é verdade que a refinaria aumenta em 40% as suas emissões de gás de efeito estufa ao melhorar o diesel, mas cada metro cúbico de diesel, a partir do momento que ele vai melhorando, né, pode chegar até um aumento de 20% a 30% de emissão naquele tratamento. Então, dependendo da refinaria, vai haver um aumento menor ou maior. E como a Petrobras e todos os refinadores buscam abordar isso, né, nesse momento, fazendo investimentos em eficiência energética de forma a minimizar o impacto deste delta da geração de hidrogênio, que é inerente ao processo. Então, toda vez que a gente coloca o GH novo, a gente está aumentando as emissões de CO2 na refinaria, isso é inerente ao processo. Isso aconteceu no mundo inteiro. E é, inclusive, o grande dilema mundial quando se fala em melhoria da qualidade do diesel marítimo, do bunker, é porque isso vai exigir uma quantidade tão grande de hidrogênio que você vai ter que escolher ou bem melhora o combustível que você usa no meio do mar ou aumenta muitas emissões de gás de efeito estufa. Isso é um dilema em tudo quanto é com todos os congressos de petróleo, mundo afora. E é um problema para nós, sim, também. Claro, a Petrobras sempre assumiu isso. E qual é como o Ricardo falou, né, não tem sido o decreto, ele é recente, ainda está em fase de regulamentação, e a intenção da Petrobras é uma abordagem corporativa. Por quê? Porque a gestão de mudanças climáticas cabe ser corporativa, já que o efeito é globalizado. Então, nós conseguiremos otimizar bastante a nossa gestão trabalhando de uma forma integrada com todos os empreendimentos do Estado. Bom exemplo disso é a própria RPBC, que na integração com a termoelétrica, ela consegue aumentar a eficiência da termoelétrica. Uma termoelétrica integrada com alguém que consome o vapor, ela ganha bastante eficiência energética e, com isso, reduz as emissões de uma maneira relativa e até absoluta. E a própria RPBC também.
Nas outras refinarias, nem sempre a gente vai ter esse tipo de otimização, mas a gente consegue fazer otimização em energia, em eficiência energética. Então, qual é a intenção da Petrobras? A gente já vem participando com a CETED, com a Secretaria, de todos os inventários de gás de efeito de estufa, participando, inclusive, né, dando suporte na elaboração dos relatórios. O grupo do corporativo está trabalhando junto. As refinarias têm reportado as suas emissões de gás de efeito de estufa, vai continuar reportando. E a intenção é trabalhar junto com a CETED, com a Secretaria, num programa corporativo, né, de mitigação de gás de efeito de estufa, porque o que o senhor apontou é fato, tá? É inerente ao processo de UGH que é necessário nesse momento e que precisa, vai ser feito isso, uma gestão, a proposta é uma gestão integrada. E assim que houver um pouco mais de a maturidade nessa regulamentação, a intenção é trabalhar em parceria mesmo, buscar o melhor resultado. Como o próprio exemplo, a RPBC mesmo tem um exemplo feliz, que é a integração com a UTE, que nas outras refinarias a gente vai ter que buscar outras parcerias. Então, uma visão integrada do Estado na gestão de gás de efeito de estufa, que é, né, se ficar focado em cada licenciamento, acho que nem mesmo a própria CETESB ainda tem condição de tratar com essa matéria, que ainda é muito complexa mesmo. Então, se tiver alguma pergunta específica... Bom, além de um conselheiro já inscrito... Só queria acrescentar, então, em diante dessa explicação muito boa, muito esclarecedora, eu acho que seria importante, não sei se consta, sinceramente não sei, mas poderia constar alguma coisa de exigência em alguma fase, no sentido de aprimoramento de medidas de mitigação de emissões e desse trabalho conjunto com a CETESB para... concluir como, né, como mitigar isso, reduzir as emissões, etc., de alguma maneira eficiente, porque realmente esse dilema, como ela disse, né, complicado. Mas a proposta é que seja com a Petrobras corporação, entendeu? Desfocado das questões dos licenciamentos, até porque não tem regulamentação, não teria como a gente atuar isso nesse. Ninguém, nem a própria Secretaria. Tem uma regulamentação que é o decreto. Sim, tem uma comissão, tem um conselho formado para. Sim, deliberar, mas ainda não tem disso. Maturidade nesse processo para isso. Maturidade não, mas poderia ter um planejamento, assim, ter uma medida programática de que tem que haver alguma solução, tem que se buscar uma solução para isso. Então, para que constasse alguma menção disso. No licenciamento. Se o conselheiro, portanto, tem uma emenda a fazer, por favor, eu peço que redija e mande à mesa. Muitos conselheiros se inscreveram, além de um que já estava inscrito, portanto, para otimizar a discussão, eu peço aos senhores que anotem aquilo que eventualmente devam responder. Eu vou dar a palavra aos conselheiros, depois as respostas serão dadas em bloco. Conselheiro Simão. Bom dia a todos. Eu queria fazer uma pergunta seguinte. Por que no interior não vai esse diesel? Ela já responde daqui a pouco. O senhor tem mais perguntas? Eu tenho. E a outra coisa é o seguinte. Serão vendidos os dois diesel aqui na capital? Seria assim, só para formular. Os dois diesel. Aqui na capital você vai vender o diesel metropolitano. Tá, o diesel interior ele é vendido no interior. Mas aqui não vai ter duas bombas com os dois diesel? Eu acho que não. Normalmente não tem. Só o diesel 10. Pela resolução proposta. A princípio não, mas ou não? Porque vão ter preços diferentes, certo? Não tem problema. O preço de combustível, quem define é a legislação federal. A gente não tem. A Petrobras ela acompanha o que foi definido pelo acionista majoritário dela, que é o governo. Provavelmente esse diesel será mais caro que o outro. Então, a gente não sabe qual é. A gente chama de spread entre um diesel e outro. A gente não sabe qual vai ser esse spread. Tá? Agora, o fato é o seguinte: pelo PROCONVE, nós temos que, na região de São Paulo, só entregar o diesel 10 ppm a partir de 2013. A Petrobras. Então, porque aí que eu gostaria de falar, Germano, que é o seguinte. Aí é Petrobras. Se tiver os dois diesel e um mais barato, que continua poluindo, é lógico que será o mais usado. Certo? Então, nós temos que pensar isso aí. Não adiantou nada introduzir o diesel mais barato. Né? Então, o mais caro. Certo? Então, eu não sei como é que mudaria. Por exemplo, hoje... E a questão do interior também é porque os caminhões que transitam, porque na sua maior parte vão para a Baixada Santista, eles vêm com o diesel de lá do interior. Então, também vai poluir.
Certo? Então, essas questões eu acho que ainda não sei se como é que se trata isso daí. É, a pergunta tiver é boa. Se alguma proposta, pode nos encaminhar. É, a pergunta é muito boa, viu, Vigilante? Deixa eu só responder essa pergunta, que ela é interessante também. Na realidade, é uma questão que vai ser, inclusive, ser trabalhada. Aí ele vai além da questão do projeto. Tem que ser trabalhado com as distribuidoras, com Shell, com essas, quer dizer. Não é uma questão da Petrobras, é uma questão que tem que ser discutida a nível Brasil, que vai além do projeto, que é como você vai fazer para você realmente garantir que você, nas regiões metropolitanas, você tem um consumo de um diesel com menor teor de enxofre. Então, mas olha... E não é a questão, eu diria que nem a questão, eu vou mais além, não é nem a questão do valor, que ele vai ser, hoje, por exemplo, é o mesmo, né? Hoje o 2.000 e o 500, o valor é o mesmo. É a questão até de bomba e distribuição geográfica do combustível. Não, porque é o seguinte, ó, eu estou entendendo o seguinte, você, todos os conselheiros pensassem isso aí, que nós vamos aprovar um negócio que está certo, não tem controle, não tem controle, vai aumentar o efeito estufa, vai aumentar o aquecimento. Não, vai aumentar por causa da que você colocou de 20% a 30%, tal, nós estamos obtendo isso aí. Haveria uma compensação porque nós estaríamos usando um diesel mais limpo. Agora, se esse diesel não chegar aonde mais se usa ele, que é no interior, que os caminhões se abastecem, e se esse diesel for vendido por um preço mais caro, competindo com o mais barato, que provavelmente os caminhoneiros vão colocar o mais barato e, no entanto, continuarão poluindo, não sei porque nós aprovaríamos uma mudança dessa. É. Bom, se alguém depois tiver como responder o conselheiro Simão, eu peço que, por favor, formule... O senhor tem como responder? Não é responder, mas nós estamos aqui num dilema que não se esqueça de que está sendo proposto também o 2000 não existir mais. O ganho ambiental de você passar de 2000 para 500 já é enorme. E se a região metropolitana tiver só o diesel 10, mais ainda. Perfeito. Então, é muito difícil, do ponto de vista até científico, dizer não para isso, porque senão nós vamos continuar com o que nós estamos agora, que é um problema muito sério. O problema que tem nas capitais e no interior com o diesel 2000 é muito sério. A Petrobras vai ter que lidar com a parte dos gases de efeito estufa. Isso é uma coisa que o mundo vai ter que mexer com isso. Mas eu acho que esse não seria um motivo para a gente não aprovar esse projeto. É simplesmente isso. Não, primeiro Obrigado. Que eu não entendo por que não tudo 10, certo? Essa é a primeira questão que eu não entendo. E a segunda que é a seguinte, se 80% que vocês colocam na praça, os outros 20% continuarão sendo 2.000. É isso? Conselheiro Simão, eu peço que o senhor coloque as suas perguntas, porque se o senhor ficar sozinho com esse embate, nós não daremos a palavra aos outros, tá bom. E eles responderão depois. Então seguida. É isso, é que as outras empresas, ela acabou de responder aqui, continuarão pondo o diesel 2000 na praça, certo? E nós teremos essa concorrência, é essa a questão. Então, o diesel, veja bem, a partir de 2013, pela resolução CONAMA, só vai poder ser oferecido nas bombas das regiões metropolitanas diesel 10. O diesel 500 só pode ser oferecido nas bombas no interior. A questão que coloca é o seguinte, que eu acho que isso aí é verdade, eu acho que passa além do projeto. Se o cara abastece com 500 no interior e vem para São Paulo, passa por São Paulo com o caminhão. É uma questão. Agora, é muito importante destacar que 500 já abate 75% da emissão atual. E o 10 abate 98%. Então, na verdade, a resolução CONAMA ela já reduz em 98% as emissões do metropolitano e em 75% as emissões do interior. O ganho já é muito grande em termos de emissão de diesel, gente. Aí eu estou falando da legislação federal, estou falando aí do projeto, né? O nosso projeto é para 10. E que, né? Quer dizer que você está falando que o 2000 vai sumir da praça. Segundo a. Você pode passar por gentileza daqui a. As outras empresas não farão disso. Coloca aqui, por gentileza, a resolução, por favor. Vamos colocar, repetir aqui o slide dos dados da legislação em relação ao teor de enxofre no diesel. Muito rapidamente, que eu preciso dar a palavra aos outros conselheiros. Por favor, o senhor. As outras não vão, é só a Petrobras que
Só a Petrobras produz diesel no Brasil. Ela vende para distribuidoras que não são Petrobras, mas só ela produz. Recomendação do diesel metropolitano. Nós vamos de 2.500 partes por milhão hoje para 10 partes por milhão em 2013. E o diesel interior vai de 2.000 hoje para 500 em 2014. Isso é legislação. Você tem que ser. Tem que ser. E o nosso projeto é para 10. O nosso projeto é para 10. Então, o projeto da RPBC, que está sendo discutido hoje em termos de LP, ele é de 10, não é de 500. Ok, eu acho que ficou claro. Muito obrigado, conselheiro Pierre. E peço aos senhores que agora anotem as respostas que terão que dar, porque eu vou dar a palavra a mais de um conselheiro, para poder otimizar a discussão. Conselheiro Pierre. Bom dia. Primeira coisa, o motor, a diesel, funciona com esse novo, com esse novo diesel, sem alterar poluentes? Isso é uma pergunta. A outra tem a ver com geração de efluentes líquidos, né? Está escrito aqui que não foi fornecido característica qualitativa, vai aumentar 8% a vazão da estação de tratamento, de disposição final, e já está com um problema, o fornecimento do DBO está 31, e para um corpo d'água de classe 3 é menor do que isso, né? O ideal era que se tivesse na licença de operação, né, uma nova reavaliação desse efluente para se garantir que mantenha o lançamento do corpo d'água em classe 3. Eu não sei. Essa é a pergunta. Tudo bem, ele responderá no momento oportuno. Se o senhor tem, de fato, alguma proposta de exigência nova, mande à mesa, por favor. Não, que a licença de operação dessa ampliação da estação... Conselheiro Quinalha. Bom dia a todos. O Instituto de Arquitetos do Brasil deseja ao novo secretário uma exitosa gestão e também ao nosso secretário executivo, nosso colega Germano. Mas eu estou com uma dúvida com relação à quantidade de operários que vão trabalhar para a ampliação e a mudança dessa refinaria. Por quê? Eu não sei qual que foi a anomalia, qual foi a doença que Cubatão teve, porque qualquer cidade que recebe uma refinaria se torna a mais rica e a mais progressista das regiões. Vejamos São Sebastião e Paulínia. E Cubatão, infelizmente, pelos dados aqui, é a que mais foi penalizada. E eu estou achando que, novamente, vai ser penalizada, porque vocês falam em 30 empregos diretos no início da sua atividade, mas falam também em 5.500 empregos diretos. Quantos operários vão trabalhar aí e qual é a expectativa que eles venham a se fixar nessa região, já que vocês vão estar trazendo operários provavelmente de fora do estado de São Paulo? E chega a ser até curioso que tem aqui um dos canteiros falando em sanitários, refeitórios próprios, como se esses operários vivessem isoladamente do resto da malha urbana, da vida social da cidade de Cubatão e da Baixada Santista, colocando o nome Empreiterópolis. É muito curioso isso, né? Tenho até medo de perguntar quem será o prefeito dessa Empreiterópolis, né? Não sei se é o Paulo Preto, seja quem for. Então, eu queria que você me explicasse essa relação que não está muito bem escrita, que não está bem definida, né? Porque a relação de emprego final da Petrobras geralmente é muito baixa com relação ao número de operários que vão estar no canteiro de obra. Estou vendo isso em Caraguá. Esse impacto também está sendo muito grande. E Cubatão, infelizmente, não sei se qual que é o problema, se é com Deus, se é perto dos Estados Unidos, não sei qual é o problema de Cubatão. Conselheira Maria de Fátima. Bom dia. A minha questão, eu tenho duas questões mesmo, não tenho sugestões. Uma delas é saber da Petrobras se a alteração dos motores, da indústria de motores, está sendo feita par e passo a essas transformações. Acho que essa é uma questão estratégica, que tem a ver também com essa diferenciação para a recepção desses dois tipos de combustível. Né? E isso, sem dúvida, tem um impacto na indústria automobilística, na indústria de caminhões, na indústria de todos os auto, né, produzidos aí. Essa é uma questão que me parece fundamental para ser resolvido o problema ônibus, enfim, da poluição, que é o outro lado, né, das iniciativas que devem ser tomadas. Uma é
melhorar a qualidade dos combustíveis. O outro é ter motores que sejam produzidos e carros, caminhões, ônibus, enfim, compatíveis com essa exigência. Bem, essa é uma pergunta. A outra pergunta é qual será o impacto da produção da bacia de Santos na produção da refinaria de Cubatão. Porque se vocês estão fazendo todo esse movimento para qualidade do combustível e não para quantidade do combustível, provavelmente pelos cálculos aí da produção da bacia de Santos, que a Petrobras já nos mostrou, né, em breve, talvez, é uma pergunta, né, existirá uma pressão para o aumento da produção. Eu quero saber se já está sendo previsto nessas mudanças todas, né, a previsão do aumento de produção dessa refinaria, em função do impacto da produção na bacia de Santos. Conselheiro Nigro. No meu caso, não é nenhuma pergunta, é muito mais algo que tem me preocupado, acho que aproveitar a oportunidade de me manifestar. Certamente, tudo que a gente faz, e nesse caso fica bem claro, para você reduzir o teor de enxofre, você vai aumentar as emissões de CO2, ninguém tem muita dúvida disso. Quando nós aproveitamos muito bem a energia dentro de uma refinaria, fazendo uma unidade termoelétrica com cogeração, nós aumentamos a eficiência geral do sistema, porque eu estou aproveitando melhor os gases, mas do ponto de vista de seguir a legislação de CO2 ao pé da letra do Estado de São Paulo, melhor seria se nós não gerássemos o gás aqui e piorássemos a eficiência importando energia elétrica de outros estados. Isso é um absurdo tamanho que é importante, e enquanto nós não tivermos a regulamentação das emissões de CO2 bem trabalhadas para podermos enxergar essas nuances, a gente não comece a fazer exigências em cima de empreendimentos específicos, porque nós nem sabemos como é que nós vamos fazer isso. A rigor é disso que nós estamos falando. Nós sabemos que é um gás de efeito estufa mundial. A posição da Petrobras em termos de tratamento via GHG protocol, que está olhando o todo, estará muito mais próxima do todo ambiental mundial para o CO2 do que o local. Então, eu insisto nesse ponto, porque eu acho que isso é muito sério. Nós não podemos começar a interferir no todo, nesse momento, às custas do ambiental local, porque senão nós vamos trocar muito as bolas e vai ficar parado tudo, porque ainda nós temos que aprender como fazer isso. Nós sabemos fazer, aplicar o IPCC para um país, para um estado, agora como é que isso vai rebater dentro dos setores, dentro das empresas, nós ainda temos que trabalhar muito, tem muito trabalho para ser feito, porque nós não sabemos como fazer isso. Então não dá para rebater direto, porque vai dar problema. Então, eu acho que essa é muito mais o que eu queria me manifestar, porque eu achei que é importante a gente tornar isso claro, porque nós vamos começar a colocar isso nas autorizações específicas, nós vamos passar a ter muito problema. O outro aspecto é muito mais dos motores, que o pessoal está mencionando aí, eu acho que eu posso talvez ajudar até a responder. Na hora que nós baixamos o teor de enxofre do diesel, nós conseguimos, eu sou especialista em motores, é por isso que eu estou falando aqui, nós conseguimos reduzir o NOx e o material particulado usando um sistema de filtro de tratamento do NOx nos motores. Então, essa redução do teor de enxofre não é pelo enxofre em si, é porque nós vamos conseguir reduzir o NOx e o particulado nos motores diesel. O enxofre não tem problema nenhum, você vê que não estamos com regiões saturadas por enxofre, não é esse o problema. O problema é o ozônio e, portanto, o NOx, é o ozônio e particulado. E, reduzindo o teor de enxofre, nós vamos, o setor automotivo está desenvolvendo isso, está tudo casado para poder fazer, nós vamos conseguir reduzir o NOx e o particulado. Então, é um efeito outro aí, tá certo? Muito bom. Isso mesmo. Conselheiro José Ricardo. Só
só queria só fazer uma parte para o meu amigo negro. É, com relação a essa colocação dele da geração térmica no local. E realmente é uma discussão vai além do que ainda nós temos ainda nós temos que avançar bastante nessa discussão. Porque se eu for trazer energia elétrica de outro local, eu vou ter que levar a linha de transmissão através da Serra do Mar. Não tem outra solução. No início da reunião, eu ia até fazer uma colocação a respeito disso, mas depois eu desisti, a respeito do grupo de estudos da transmissão da EP de São Paulo, já está com algumas propostas de aumento do incremento de energia elétrica, da oferta de energia elétrica no litoral. Isso pressupõe construção de subestações e linha de transmissão no litoral. Grande preocupação com o litoral sul e com a região de Vicente Carvalho, Guarujá, para atendimento ao Porto de Santos e ao complexo de Vicente Carvalho e Cubatão. Então, isso é uma discussão realmente. A termoelétrica da Petrobras, ela atende a refinaria e também gera um excedente que vai para a rede elétrica. Esse excedente pode ser utilizado, inclusive, no abastecimento da região da Baixada Santista. Isso. Então, só um comentário referente ao negro. Né? Com relação ao relatório, só queria só um esclarecimento. No item 4.3 do relatório, consumo de energia elétrica, aqui mostra claramente que vai haver um aumento de consumo de energia elétrica, 47 megawatts para 74. Então, isso vem da termoelétrica. Então, esse consumo, aumento de consumo, aqui diz que é devido à priorização do uso de ar-coolers ao invés de sistemas de resfriamento com água e o uso de motores elétricos substituindo o uso de turbinas a vapor. Ok, então isso aí, meu entendimento é, estou diminuindo o consumo, estou gerando mais energia elétrica, mas estou diminuindo o consumo de água. Isso. Por outro lado, no item 4.4, diz que após a implantação de empreendimento da carteira de diesel, a captação de água do rio deverá aumentar em 243 metros cúbicos de água. Esse aumento será devido à operação da nova torre de resfriamento e à produção de água para a geração de vapor. Pergunta é se não poderia esse resfriamento ser feito através de coolers também. Então, essa é a minha pergunta. Um pedido de esclarecimento. Será que a gente pode responder esse bloco? Só tem mais uma pessoa, tá, de fato, nessa rodada, que acabou de se inscrever, a conselheira Leila. Depois os senhores respondem. Conselheira Leila, por favor. Bom dia a todos. Na verdade, eu não tenho uma pergunta, mas eu vou fazer uma colocação. Num primeiro momento, eu estou me colocando aqui como uma das representantes da América Latina no World Systems Governance do IHDP. E, portanto, eu acho que a questão que foi colocada pelo companheiro, pelo colega, eu acho que é da maior relevância. Eu acho que é aqui, sim, o local que nós temos de discutir a questão das mudanças climáticas. Então, e a Petrobras é um dos atores fundamentais nesse processo. Então, é com esses atores que nós temos que falar diretamente. Eu estou pensando aqui em duas questões. A primeira, em todo empreendimento que está havendo a Petrobras no litoral paulista. E aqui eu estou falando como pesquisadora da Unicamp, que tem um projeto de mudanças climáticas no litoral paulista. E essa questão do nível local é a questão da maior importância. Então, eu acho que isso tem que ser, sim, esclarecido. Eu acho que você falou muito bem, você foi muito técnica, mas do ponto de vista político e institucional, a gente tem que ir além do técnico, né? Essa é uma questão absolutamente relevante. Eu acho que não dá para falar do diesel se não falar em mudanças climáticas. Obrigada. Vou então agora com a Petrobras as respostas. Vamos lá. Pessoal, me ajuda aí, porque tem umas 10. Todas muito boas, diga-se passado. Bom, hoje a termoelétrica, ela sai do ciclo Rankine,
A termoelétrica com geração, que está operando lá, são 208 mega de geração de capacidade nominal da termoelétrica. Ela sai de um ciclo de Rankine que tem uma eficiência de 28%, 26% no máximo, é mais de 70% da energia que você consome, você joga fora, você não gera trabalho, ela só gera entropia, né, só gera calor. Para uma eficiência hoje da térmica atual, isso já foi objeto de licenciamento, né, vocês conhecem bem esse tema, de 85% no ciclo de cogeração. Então é muito grande, é muito superior à eficiência, como foi colocado. Isso ajuda demais em todas as questões relativas aí a questões ambientais, inclusive. E desse 208 megawatt hora que nós vamos, que nós já estamos gerando na térmica, nós vamos usar em torno de 70, 75 mega na refinaria. O restante, ele é exportado para o Sistema Nacional, para o ONS, que é o Sistema Nacional que faz todo o controle da malha, na verdade, vai para o Estado de São Paulo. Né? Então, é exportada essa energia elétrica para o Estado de São Paulo, exportado da UTE, né? Para o Estado de São Paulo, inclusive com venda, com aqueles leilões, tudo dentro da regulamentação aí federal. É muito importante, é fundamental que os motores sejam adaptados. Tem que haver, como foi colocado, tem que haver para e passo, um avanço tecnológico dos motores também, para que os motores sejam compatíveis com o novo diesel que está sendo ofertado. Isso é fundamental. Então, essa parceria, esse compartilhamento, essa ação de Associação Nacional de Veículos Automotores, de todos os entes, todas as organizações pertinentes ao tema, é fundamental para que possa ter um acompanhamento também da tecnologia de motor, que foi o que aconteceu na Europa, foi o que aconteceu nos Estados Unidos e que vai acontecer inequivocamente aqui também. Então, a gente está ofertando combustível melhor, mas tem que ter a contrapartida de um motor também, como foi colocado, bem colocado, de um motor adequado. Em relação à questão da empreita Heropsic, Vitor, né? É o seguinte, na verdade, essa empreita Heropsic não é fora da refinaria. Você tem dentro da refinaria, você tem o quê? Tem que ter uma estrutura na refinaria para você atender esse funcionário em termos de almoço, de banho, de café da manhã que eles tomam quando chegam na refinaria, sanitários, etc. Todas as questões aí de ambientais envolvidos. Então, é importante, assim, alimentação, setor médico, todas as questões, inclusive, de legislação que nós temos que atender, né, para dar conforto e condição de trabalho para esse time todo que vai estar lá, vai estar conosco trabalhando. Então, na verdade, quando a gente fala em Preterópolis, é uma estrutura que nós temos que ter dentro da refinaria para atender esse time. Agora, é claro que, aí o Vitor colocou muito bem, tem uma questão que transpassa isso, que eu tenho conversado muito, viu, deputado? Eu tenho conversado muito isso com a Márcia Rosa, que é a nossa prefeita lá. Cubatão, aí eu vou entrar um pouquinho no mérito, que eu acho importante. Cubatão é uma coisa sui generis. Cubatão não tem classe média na cidade. Cubatão tem um tremendo polo industrial, com várias empresas muito fortes. É o único polo do Brasil, que tem uma refinaria e uma siderúrgica. E o que acontece? Ninguém mora em Cubatão. Se vocês forem a Cubatão, quem conhece, o deputado sabe disso, né? As pessoas moram em Santos, moram no Guarujá, moram em Praia Grande, né? Moram em Bertioga, e não moram em Cubatão, não tem uma estrutura ainda, e nós estamos procurando, inclusive, ajudar a prefeitura nisso. Tem que ter uma estrutura de classe média mesmo, para que você possa ter essas opções. Acontece muito com o pessoal que vem de fora, que não tem realmente, eu vi, tô dizendo, não tem essa estrutura na cidade. Destaque. Por que nós apresentamos aquele programa de capacitação de mão de obra? Para que a gente possa absorver o máximo de mão de obra local, para reduzir esse problema. Nada contra hoje, eu sou filho de nordestino, nada contra os nordestinos, né? Nada contra os migrantes, mas o que acontece? Quando você tem uma obra dessa de 5 mil pessoas, na verdade são 5 mil pessoas na obra, mas a rotina da refinaria, mais os funcionários, eles estão falando de 8 mil pessoas. Só falando, tem os projetos normais da refinaria, tem as paradas programadas de manutenção das unidades, que requer mão de obra. Nós estamos falando de 8 mil pessoas. Você imagina se essas 8 mil pessoas, 5 mil forem de fora. Realmente fica muito complicado. Então, nós estamos trabalhando, buscando essa capacitação, inclusive junto com o programa lá de apoio ao trabalhador, com o posto de atendimento ao trabalhador, que é o PAT, para que você possa cadastrar esse time, fortalecer a qualificação desse pessoal, para que eles possam ser contratados de dentro mesmo da Baixada Santista, da região da Baixada Santista. Evitar reduzir essa migração por esse motivo. Né? Inclusive, isso é uma demanda muito forte da Prefeitura, né? Da Prefeitura e do próprio CIESP, lá no nosso trabalho lá no CIESP. É uma demanda muito forte de você procurar fixar a mão de obra. E quem vem de fora, que seja fixado lá, porque também tem o seguinte, né, gente?
tem algum tipo de atividade que não tem jeito. São atividades que o cara vai fazer que exige uma especificação. Muitas vezes você tem que trazer até gente do exterior. Você tem que ser profissional do exterior. Você vai, por exemplo, instalar um reator. O comissionamento daquele reator lá do tratamento, tem algumas questões que o próprio fabricante tem que vir e traz pessoas para fazer o comissionamento de partida. Por exemplo, dentre várias outras atividades, uma bomba tecnologicamente melhor para você ter menor emissão de benzeno. É uma bomba muitas vezes importada. Você tenta, vem o cara para montar a bomba. Isso não tem jeito. É a quantidade mínima, mas acontece. De gente que vem de fora. E essa gente que vem de fora, nós temos que ter uma estrutura de que dê conforto mínimo, tá? Então, esse nosso empreiteiro, ele não é fora, ele é dentro, tá, Vitor? Ele, e o prefeito é o nosso próprio, é a área de infraestrutura da refinaria que é o... que faz a prefeitura da Empreiterópolis. Tem as outras questões, vou passar para a Adriana aqui, por favor, nossa gerente de meio ambiente da refinaria. Obrigado. Você está se inscrevendo para a segunda rodada? Não. Não está respondendo, a pergunta foi mal interpretada, talvez. Então, o senhor quer que esclarecer qual é a pergunta, claramente? Na verdade, eu até, desculpa pela ironia em relação ao nome, achei bem estranho, está aqui no relatório esse nome, mas... é claro que esses 5.000 e poucos operários que vão estar trabalhando lá, que não, a maior parte vai vir de fora do estado de São Paulo, eles não vão procurar Santos, como você falou, que é uma cidade de classe média. Filosoficamente, até acho bom ter classe média. Agora, urbanisticamente, a gente sabe que eles vão estar ocupando áreas hoje de preservação. Eles vão estar ampliando os cortiços, vão estar ampliando as favelas de Cubatão. Eu quero saber qual é o estudo que vocês têm desse impacto urbanístico e qual a contrapartida, vocês vão ter que dar contrapartida, porque vocês estarem colocando postos e infraestrutura dentro da refinaria é uma obrigação trabalhista de vocês. Eu quero saber como é que faz essa contrapartida com a cidade de Cubatão, que é uma cidade que aporta vocês e é a mais pobre da Baixada Santista. E eu não consigo ver perspectiva de crescimento. Tá bom, ok, entendi. Eu vou passar aqui para o Ricardo responder, eu vou responder uma anterior que eu acho muito importante. Tá bom, Vitor, depois eu passo aí para o Ricardo para ele completar, tá? Que é a doutora Fátima, né? São Paulo vai mudar, a gente sabe disso, em relação ao petróleo, especificamente. Nós estamos com a bacia de Santos aí começando, já estamos processando alguma coisinha de Tupi. É Tupi, é Iara, quer dizer, o que tem de petróleo aqui na região da bacia de Santos é uma coisa, gente, é descomunal. E aí o que acontece? Se a gente realmente for processar esse petróleo, eu não vou entrar nisso, vai ser um mérito mais político, não vai, não, aí não sou eu, gerente geral da refinaria, que vai entrar nisso, eu sou engenheiro químico, tá? Então é o seguinte, se nós formos usar esse petróleo, evidentemente que nós temos aqui em São Paulo um mercado consumidor, né, quase metade do consumo nacional está aqui, não é à toa que nós temos aqui 52% do refino, está aqui em São Paulo, nas quatro refinarias. Mais de 50% do refino nacional hoje está nas quatro refinarias de São Paulo. Claro, o mercado consumidor está aqui. Né? No Sudeste, basicamente, em São Paulo. E nós vamos ter que adequar, se nós formos... O Brasil está crescendo. Um adendozinho. Eu vi os projetos da Infraero, considerando Copa de 2014 e Olimpíada de 2016, basicamente Copa. Eu vi os projetos, eu vi o projeto... Fase 1, né, conceitual da Infraero para os aeroportos de Guarulhos e Campinas. É uma coisa colossal. Né? A necessidade de ampliação. E o que significa isso? Mais o quê? Aumento de voos. Aumento de voos significa o quê? Aumento de consumo para nós. Aumento de consumo de querosene de aviação. Combustível, que é produzido através de petróleo. Então, e aí nós vamos, acho que inexoravelmente, ter que aumentar a produção, o consumo de petróleo na região de São Paulo, senão a gente vai ter que exportar o petróleo, não tem sentido, vou exportar commodities. Eu vou ter que agregar valor aqui. Então, para agregar valor aqui, eu vou ter o quê? Que processar, aí eu estou raciocinando como técnico, tá, gente? Vou processar o petróleo aqui, para que eu venda não o petróleo, mas que eu venda a gasolina, o diesel, com agregação de valor para o Estado. Então, vamos inexoravelmente ter que passar por essa discussão, mas que não é o caso ainda desse projeto. Porque, na verdade... Tupi ainda está passando, tem aquela questão dos royalties, está no Congresso ainda, tem a própria discussão de como vai ser estruturada e fatiada essa questão, não só dos royalties, como a própria regulamentação de processamento, ainda está, não vou dizer confuso, ainda está em maturação, né, deputado? Então, isso, vamos ter que passar por essa discussão, mas que não é ainda o caso. Agora, com certeza, a gente vai ter que ampliar a refinaria de São Paulo, vai ter. A gente vai precisar ampliar, se quiser, agregar valor ao nosso petróleo que vai ser produzido aqui em São Paulo, senão... vai ter que exportar ele. Ou deixar lá, né?
ou deixar lá, a 7 mil metros. Quem continua? O Ricardo vai por favor. Completar a questão aqui do Vitor. Complementando a resposta dada pelo William, Vitor, com base nas obras da carteira de gasolina, 65% da mão de obra utilizada na carteira de gasolina foi contratada na região da Baixada Santista. No pico, 80% dessa mão de obra foi da região da Baixada Santista. Quer dizer, esse é um esforço muito grande feito pela Petrobras nesse sentido, justamente de evitar a importação de mão de obra. E quando a gente fala desses postos de trabalho que não são ocupados por trabalhadores da Baixada Santista, está se falando das atividades que demandam a mão de obra mais especializada. Essa mão de obra, ou seja, 35% em média e 20% na fase de pico, é uma mão de obra que acompanha as empreiteiras para onde elas vão, que são profissionais que são necessários em determinadas fases do processo de implantação. E justamente por ser uma mão de obra mais especializada, é uma mão de obra com uma renda maior e que essa mão de obra não se aloja em áreas de preservação, não se aloja em cortiço, não se aloja da forma que não deveria ninguém se alojar, né? Esse esforço tem sido feito e tem surtido efeito. Esses dados de 65% em média e 80% no pico são dados reais da obra da carteira de gasolina. Só complementando um pouquinho a questão dos motores, os motores atuais eles conseguem operar com esse diesel de 10 ppm sim, sem problema nenhum. E o benefício da redução da emissão de enxofre ele é imediato, porque o enxofre não se forma na combustão. O enxofre, o que entra no tanque de combustível é o que vai sair pelo escapamento. O NOx e o material particulado, sim, tem um componente do combustível e tem um componente que se forma na combustão, dependendo da forma como essa combustão é feita, temperatura e demais aspectos. Então, a utilização desse diesel 10 ppm pode ser feita pela frota existente atualmente, mas todos os benefícios decorrentes da redução da emissão de outros poluentes vai ser atingido quando os motores estiverem adequados para esse diesel. Agora a Adriana vai falar um pouco das questões de efluente e água. Bom dia. Como já falaram, meu nome é Adriana, sou gerente do meio ambiente lá da refinaria. Tiveram duas questões relacionadas ao empreendimento que tratam especificamente dessa questão, tanto da captação de água quanto da geração de efluentes. A primeira tratava do questionamento sobre a capacidade da nossa estação de tratamento de efluentes para estar atendendo aí essas demandas do novo empreendimento, porque, apesar de, historicamente, a refinaria estar diminuindo a geração de efluentes, esse empreendimento, essas novas unidades, elas vão estar acarretando aí uma geração de efluentes. Bom, como já foi mencionado pelo Ricardo, vale a pena sempre lembrar que são novas unidades dentro de uma refinaria que já opera há muitos anos, né? A estação de tratamento de efluentes da refinaria, nós temos uma licença de operação e, dentro dessa licença de operação, que trata da refinaria como um todo, a gente tem o monitoramento do nosso efluente. Então, a gente faz o monitoramento de todos os parâmetros da resolução CONAMA 357 e também alguns parâmetros que não estão na resolução, mas que são específicos do processo de refino. E a gente acompanha mensalmente, né, a CETESB, a gente já é monitorado em relação ao tratamento de efluentes e a gente está sempre enquadrado. Ou seja, em resumo, o que eu estou querendo colocar aqui é que a nossa estação de tratamento de efluentes ela tem uma configuração plenamente adequada para tratar os efluentes da refinaria e tem uma capacidade de estar comportando o novo empreendimento, a vazão esperada. Então, isso continua, esse monitoramento é contínuo, ou seja, a eficiência do sistema de tratamento ela está sendo sempre verificada e está adequada. Em relação à questão da captação de água, foi colocado especificamente, né, uma avaliação relacionada aí ao consumo de energia e os investimentos que esse empreendimento está fazendo para reduzir a captação de água, justamente tendo como uma consequência aí um maior consumo de energia. O que a gente tem para colocar é que essa ampliação da captação de água, que foi destacada aí, né, em torno de 240 metros cúbicos por hora, o empreendimento, o Violati vai poder falar especificamente em algum ponto que eu não consigo abordar aqui, né? O empreendimento ele foi projetado dentro das melhores tecnologias possíveis e fazendo essa opção por um investimento para ter uma mínima ampliação da capacidade da captação de água. Por quê? Porque o cenário de Cubatão para a questão de ampliação da captação da água é complicado, né? A nossa bacia é uma bacia já com uso
extremamente intenso, né? A pouca possibilidade dessa ampliação, porque já há muito uso. Então, o empreendimento foi projetado com essa premissa, né? Não há possibilidade, digamos assim, de a gente ter uma novas unidades sem ter uso de água, né? Mas o empreendimento foi projetado de modo a otimizar, a ter o mínimo uso possível, né? Então, essa é a resposta. Na verdade, o que acontece? Nós procuramos no empreendimento utilizar o máximo possível, até uma pergunta que foi feita, boa também, o máximo possível de air cooler. Com air cooler você usa motores dos ventiladores, você então usa mais energia elétrica do que você reduz a captação de água. Só que você tem um limite do processo. Você tem delta de temperatura, delta de pressão, que você chega um limite que você não consegue mais, teria que usar air cooler muito grande, você não tem nem projetistas que fazem isso no mundo. Então você tem um limite tecnológico, né, que impede que você coloque tudo com air cooler. Mas nós colocamos o máximo possível, tanto que 240 por hora, primeiro desse tamanho, se vocês forem analisar tecnicamente o processo, é muito pouca água. Quer dizer, na verdade, o projeto ele foi montado, foi concebido para o mínimo de consumo de água. E quando eu fui consumo de água de make-up, porque na verdade a água toda, dentro da visão do fechamento, né, muito bem colocado no início, ela é toda reciclada na torre de resfriamento, ela só tem um make-up. Né? Nós não temos mais sistema aberto, consumiu no estocador de calor, joga para fora. Ele volta para a torre de resfriamento, resfria, volta para o processo e assim vai. Ok? Foi respondido tudo? Todo mundo satisfeito? Ana Cristina, você está vendo essa outra... Conselheiro Simão está se inscrevendo de novo. Diga, conselheiro Simão. Não, é que eu não fiquei satisfeito com a pergunta que eu fiz com a resposta. Por quê? É correto, aqui ninguém está querendo falar que não é para aprovar. Correto, olha, vai existir um aumento do aquecimento, tal, do calor, não sei o que, tudo bem, mas vai ter que produzir diesel, porque vai aumentar o aeroporto, vai não sei o quê, então tudo isso aí tem esse convênio. A água precisa ser usada, vamos otimizar o máximo, mas vai ser usado água, tal, a gente vai suportando tudo isso. Daí o professor Reinaldo deu a seguinte explicação: ó, que ótimo, vai vir de 2.000 para 500. Certo, se viesse para apresentar sair de 2.000 para 1.500, também seria um avanço. Agora, a única coisa que eu não consegui a resposta até agora, uma pergunta que eu fiz, é se vai de 2 mil para 10 num lugar, por que vai de 2 mil para 500 no outro? Porque não vai tudo de 2 mil para 10. Entendeu? É a única pergunta que eu fiz. Já que nós temos que suportar uma série de coisas para o avanço tecnológico acontecer e por coisa, por que não vai tudo para 2 mil para 10? É simples, essa resposta ainda eu não obtive. Uma observação, tá, nós estamos falando do projeto. Essa questão... Vou repetindo, não estou dizendo que a pergunta não está boa, mas é o seguinte, que a resposta, infelizmente, ela não é minha, não é nossa, porque ela passa por legislação. A legislação hoje, ela prevê para 2013, 2014, essa questão aqui, que teria que fazer, o nosso projeto é para 10. O projeto que nós estamos hoje buscando a LP é para 10, nós vamos vender o nosso diesel 10. Agora, você está colocando no Brasil todo, aí não é só São Paulo, em todo o Brasil você tem essa legislação, que é federal, que a gente está cumprindo. O nosso projeto é para 10. O nosso projeto, ele é 10. Agora, nós estamos apresentando o quê? Tendo uma visão global toda a questão do diesel, nós estamos apresentando a legislação, né, que está prevista aí, a legislação hoje vigente no país, para o diesel. Né? Eu estou querendo dizer o seguinte, Simão, porque a resposta não é minha. Eu acho que a resposta vai mais... A resposta ela não é nossa, porque nós estamos cumprindo a legislação. E nosso projeto, que eu estou dizendo assim, o nosso projeto, o projeto que está aqui é esse. Ó. É 10. Nosso projeto não é 2 mil nem 500. Tá? Agora, o que você está colocando, eu não posso responder. Petrobras tem uma saída majoritária, que é o governo que define a legislação, que é o governo, e nós temos a legislação que é aprovada pelo nosso poder legislativo, tal que a Petrobras vai cumprir. Né? O nosso projeto é 10. Tá bom? Não, então, eu só gostaria o seguinte, irmão, só para encerrar, o seguinte, já que ou algum técnico do governo explique isso, porque o governo não deixou eles baixar para 10, a legislação não deixou baixar para 10, ou alguém explique isso, ou eu estou propondo aqui que o Conselho, na hora que for votar, vote contra essa legislação, que eu não tenho capacidade para entendê-la, que nós, todo mundo venda 10. Só complementando... Tá. Vou tentar esclarecer rapidamente.
existe o PROCONVE, que é um protocolo federal tal, e lá se criou dois tipos de diesel, o diesel metropolitano e o diesel interior. O diesel metropolitano é um teor menor de enxofre, porque é uma concentração, é metropolitana, né, metrópoles, são os grandes centros urbanos. E o diesel interior, que são as estradas, né, um lugar menores e tal, e aí pode ter uma concentração de enxofre maior. Então, tem esses dois tipos de diesel. Então, o metropolitano, teor menor, e eles estão reduzindo mais ainda essa legislação que ele fala, para o PROCONVE, para 2013, reduziu ainda mais. Era X, depois foi 50, agora em 2013 é 10. Então, eles estão se preparando para produzir esse 10, que é o diesel metropolitano, para as grandes metrópoles. Para o interior, era 2.000, vai reduzir para 500, vai reduzir bastante. Mas, é, enfim, a legislação estabelece esses dois tipos de diesel. É, por que ela é assim hoje, viu, Simão, perdão? É, qual é a tese, né? Qual é o espírito da legislação? O espírito da legislação, o que, que é? Nas regiões metropolitanas são mais saturadas, então você coloca um diesel com menor teor de enxofre, e no interior, onde você tem regiões menos saturadas, você pode trabalhar com... Eu estou colocando o espírito da lei, não estou concordando nem discordando dela, né? Você pode trabalhar com diesel com um pouquinho mais de enxofre. Isso foi colocado, é importante. Por que 10? Por que não zero? Porque 10 hoje é o limite tecnológico mundial. Não existe ainda tecnologia que traga o diesel para zero. Vamos eliminar tudo, deixar em traços só, né? Mas, com certeza, se a tecnologia evoluir, vai evoluir por esse caminho. Hoje, 10 é o update tecnológico mundial. Então, eu, como cidadão do interior, que não gostaria que poluísse como chegasse à capital, mantivesse lá menos poluído, eu gostaria que fosse 10 lá também. Eu quero propor isso aqui para o Conselho. Parece que é dividido, assim, ó, a poluição vai parar aqui a 500, aqui é 10, tem uma divisão. Conselheiro, um momentinho, por favor, conselheiro, para a gente proceder como manda o regimento. Se você tem uma proposta concreta de alguma recomendação ou alguma exigência relacionada com o projeto que está aqui em discussão, por favor, redija, manda à mesa, ela será colocada em votação. Então, o conselheiro Nigro queria ajudar alguma coisa? Só um esclarecimento com relação a... Eu sou do interior, viu, Simão? Só para esclarecer, Simão, esse aspecto dos 500 ou 10, o custo, você tem custo-benefício, o país, o Brasil, é um país muito diferente, a região, nós passamos por vários traumas em termos de inspeção veicular e vai por aí afora. Nós estamos batalhando com isso, por quê? Porque, enquanto nós temos regiões metropolitanas muito bem desenvolvidas, nós temos uma parte muito grande do país em que a poluição não é por conta dos 500 ppm de enxofre, mas é um outro tipo de demanda que eles têm. Então, o país não conseguiu, até hoje, fazer uma inspeção veicular no país como um todo, porque os estados que se julgam com menos veículos ou menos problema de poluição, eles não aprovam. Então, o diesel 500 interior e 10 na capital, agora a nossa meta, é para conciliar isso. Agora, com certeza, você que está falando, estou morando no interior, eu quero o meu diesel mais limpo também. Você está falando do interior do estado de São Paulo. Isso é uma legislação federal. Então, o estado vai assumir que ele vai obrigar o estado inteiro a ser 10. É um outro problema, podemos até discutir se tem pertinência ou não. Mas eu acho que, na situação, o custo adicional que você tem que pagar para baixar o teor de diesel para 10 não é desprezível. Então, como você tem uma região que você não tem concentração de população, vamos falar claramente. Uma parte, você me dá? A Petrobras disse aqui que o problema é da legislação. Eles têm quase toda da 10. Não. Você tem um custo ambiental também. Você tem custo aí. Você tem custo nisso. É lógico. Tá bom. Eu estou entendendo que nós estamos querendo resolver um problema que maior. Extrapola um pouquinho aquilo que é o empreendimento que estamos discutindo aqui. Pois é. O conselheiro Reinaldo, rapidamente, vamos ver se conseguimos votar. Só queria dizer para o companheiro Simão que eu também sou do interior, eu sou de Piracicaba. O companheiro tem razão também. Se você for pensar em abaixar
10 para todo o Brasil, significaria que as 20 e tantas refinarias da Petrobras teriam que passar por esse processo metodológico, por esse processo tecnológico, de avanço tecnológico também. E o que é custo razoavelmente caro, que não se faz de uma hora para outra. Eu assumo que a Petrobras vai começar a fazer isso. Por que foi feito isso em Paulínia e em Cubatão? Porque é onde está mais próximo dos grandes aglomerações urbanas. Perfeito. Que é onde você necessita baixar o diesel para 10. Ah, se, morando perto de Piracicaba, eu tenho uma caminhonete a diesel. Morando perto de Piracicaba, toda vez que eu vier para São Paulo, eu vou encher o tanque aqui. É isso, né? Vai faltar lá. Só uma coisa, eu imagino que eu vim aqui, eu sou meio ortodoxo, assim, meio tapado na minha terra, a turma fala. Então eu imagino que eu visite meio ambiente, não o custo da Petrobras, certo? E para mim o meio ambiente é 10. Agora, se vai custar muito para a Petrobras, eu vou discutir no planejamento. Custo, Simão, tem um custo ambiental também. O custo também é da sociedade. Você acha que a Petrobras entrega de graça? Ela aumenta o preço do diesel. É disso que nós estamos falando. Só um esclarecimentozinho final, assim. É o seguinte, na elaboração de uma lei dessa, em todo mundo, né? Todo mundo faz isso. Você tem que ver o seguinte, até onde, porque tudo isso tem custo ambiental associado, não é só o custo financeiro, não. É o custo ambiental mesmo, porque você consome muita energia para reduzir cada PPM desse. Energia é meio ambiente, não tenho dúvida. Qualquer processo que você usa, você vai estar usando. Então, em todo mundo, você vê o seguinte, qual é o benefício ambiental que você vai ter em cada um desses, com cada uma dessas concentrações? Porque o cobertor, lamentavelmente, o cobertor ambiental, ele é curto. Você tem que cobrir uma hora você cobre a cabeça, outra hora você descobre o chão. Então, você consome mais água, você consome mais energia para cada benefício desse. Por exemplo, o benefício total que a gente vai ter com os 50, com os 10 ppm, como o Ricardo falou, só mesmo quando a frota toda estiver nova. Até lá, a gente vai estar, de fato, sobre-especificando o diesel. Para atender a lei, a gente vai estar sobre-especificando. Ou seja, vamos estar gastando mais energia, tendo todo esse processo, e o benefício ainda não vai ser notado, mas aos poucos vai ser, não é? E para o diesel interior, a mesma coisa. A qualidade do ar dos centros distantes das metrópoles, ela está muito, ainda muito fácil de você trabalhar, e você melhorando o diesel, você não vai deixar chegar nesse ponto. Então, a verdade é o seguinte, toda legislação ambiental, ela passa mesmo por isso. A gente sabe, né, eu participo de algumas, assim, o cobertor, ele é curto. O cobertor ambiental, quero dizer, porque não pensa que tudo resolve com dinheiro, não, porque não resolve. Então, é curto mesmo. Você gasta muita energia em cada um desses itenzinhos. Então, assim, você não pode não ter o benefício total. O importante é que os legisladores, a gente vai acompanhando o mundo afora. Na Europa mesmo, muitas cidades não são 10, são 50. Não é que elas não queiram 10, é que elas sabem o seguinte, o meu benefício otimizado é em 50. E aí o meu custo ambiental associado a isso, porque vem de refinaria, ele fica pago. Então é isso, entendeu? Você, na hora que faz uma legislação, principalmente uma legislação federal, tem que analisar isso e foi essa a premissa. Então é isso. Okay. Assim, porque não adianta, que é o que o senhor falou, não vai, a gente vai conseguir discutir aqui, porque isso é fruto de uma outra análise, né? Mas o benefício já vai ser difícil de ser sentido total, entendeu? Então, já está, eu acho que está de bom tamanho por agora. Né? Muito obrigado, eu acho que a discussão foi interessante. Nós podemos tentar agora votar. E os senhores têm em mão o parecer da CETESB, com suas conclusões a partir da página 43, que já impõe uma série de exigências, tanto para a licença de instalação como para a licença de operação. Além do que, tem aquelas encaminhadas à mesa, eu vou lê-las, se houver consenso, elas serão juntadas àquilo que já está no parecer e votadas em bloco, senão serão destacadas para votações separadas. A primeira encaminhada pela conselheira Fernanda Bandeira de Belo para a LI, ela pede que se substitua a exigência, que se vincule a emissão da LI ao fechamento do sistema de refrigeração da planta industrial. Além disso, garantir o controle de acesso a via duplicada do trecho do caminho do mar, caso haja qualquer intervenção fora do terreno da refinaria. Isso seria um adendo à exigência 116 do parecer técnico da CETESB. Além disso, apresentar programa de redução da emissão de gás do efeito estufa no processamento de diesel com baixo enxofre
incluindo monitoramento permanente de tais emissões. E mais uma aqui, comprovar a conclusão das necessárias alterações implementadas na ETDI de forma a se adequar às novas cargas de efluentes industriais. Aqui. Além disso, encaminhada pelo conselheiro Pierre, da ABS, também garantir que, para ser dada a licença de operação desta ampliação, o corpo d'água de onde será lançado o efluente líquido continue enquadrado na classe 3. E mais que a ETDI, da refinaria RPBC, sofra uma melhora em seu processo e alcance os parâmetros de eficiência de remoção requerida pela resolução CONAMA 35705 para corpos d'água classe 3, e não utilize a diluição para atingir os vetores da resolução, os valores, desculpe, da resolução, vetores da resolução. Há alguma discordância com relação? Não, tinha mais uma sobre compensação ambiental. Eu pedi ao senhor que escrevesse, mandasse à mesa. Isso ainda era uma coisa. Bom, eu ia propor, então, que se fixasse em 0,5% do valor do empreendimento a compensação ambiental. Diga, Ana Cristina. Na verdade, já que essa exigência enfim. Não agrega muito, porque, na verdade, a gente está aqui com o cálculo que a gente fez com base no decreto e é 0,5% mesmo. E a gente faz esse cálculo com base naquela fórmula que tem no decreto, que tem os critérios, tamanho, localização, blá, blá, blá. Então, deu 0,5%. Então, não sei se quer manter essa exigência. Eles falaram 0,167. Ou 0,1 qualquer coisa. 0,35 internacional. Não. É isso que eles falaram. Alô? Nós fizemos o cálculo, essa metodologia tem alguns parâmetros subjetivos, o nosso cálculo deu 0,135, e o que a Ana Cristina está dizendo é que o cálculo feito pelos técnicos da CETESP deu 0,5%. O que vale é o nosso. O que vale é o de vocês, é o que nós sempre afirmamos isso, exatamente. Que a decisão é da Câmara de Compensação, isso é o que sempre digo. Não, a decisão é o que a gente entende é o seguinte, imagina, o cálculo que a gente fez deu meio e é o meio que vai. Então, você não precisa nem fazer essa exigência. Porque o cálculo, eles dão inputs, dão ideias, mas quem faz o cálculo é o TA, é o departamento que analisa isso. E deu meio, portanto, será meio. Então, nem precisa exigir, tá bom? Eu queria que o senhor lesse novamente a do CO2, que eu não entendi direito. Do CO2, qual é a que me ajuda? Apresentar programa de redução da emissão de gás de efeito estufa no processamento do diesel com baixo enxofre, incluindo monitoramento permanente de tais emissões. Pode, acho que é bom, adequado. Está adequado? Parece que há concordância com relação a todas as propostas novas de exigências, portanto, elas estão sendo juntadas agora aquelas que já estão no parecer, e eu pergunto quem está... Germano, posso fazer só um esclarecimento e uma observação? O fechamento do sistema aberto de resfriamento da refinaria foi vinculado à emissão da LI a completo fechamento. Eu ia solicitar que, como, na verdade, o consumo de água está relacionado à operação do empreendimento, que vinculasse a emissão da LO ao completo fechamento. Porque a gente vai fechar completamente o sistema aberto de resfriamento até junho, e a gente tem a expectativa dele estar saindo nessa época. Ou seja, assim, não tem necessidade de uma coisa impactar a outra. E, sendo uma exigência para a LO, não altera a premissa dessa exigência aqui por parte do Conselho. Pode colocar o prazo de junho... Eu acho o seguinte, na verdade, a gente já tem uma exigência no parecer que pede o projeto. Então, isso que a Fernanda falou, que tem uma preocupação de que a tecnologia tem que estar definida, tem mesmo. Então, mas no nosso parecer, o que a gente pede é isso. A gente pede o projeto para a LI, ou seja, a tecnologia, né, que eles vão usar para atender. Isso, e aí, para a LO, que é o que ficou faltando, eu acho, no parecer, para a LO, isso tem que estar implantado. Completo, isso. Esclarece.
Eu entendi, talvez erradamente, que existem outras plantas que não a carteira diesel que também têm que ser fechadas. Eu estou querendo o fechamento da planta, não é da carteira diesel. Porque isso tem 5 anos que eles estão estudando. Não. Eu entendi certo, ele eu entendi tá errado. Esclarecendo, eu acho que é um problema de comunicação mesmo. A gente já fechou praticamente todas as unidades que tinham sistema aberto. Isso já é uma exigência da refinaria, junto ao órgão mental. A gente já está da CETESB. A gente vai concluir o fechamento de toda a refinaria agora em junho de 2011. Então, assim, prazo de junho. Na verdade, esse prazo já está acordado com a CETESB, né? Digamos assim. É, porque, na verdade, a gente tem o seguinte... A gente só não quer que vincule a nossa LI a isso, porque, eventualmente, se... Não fechar em junho e fechar em agosto por um problema qualquer de obra é desnecessário. Então, e a gente tem duas coisas. Quer dizer, aqui, Fernanda, a gente pode fazer exigências para esse empreendimento. O que eu acho que a gente tem que ver, que acho que isso foi visto pelo pessoal do TA, é como é que está o fechamento das demais unidades que estão sendo acompanhadas pela agência da CETESB lá em Cubatão. Então, eu acho que aí cabe uma outra verificação. Né? A gente não pode embutir o resto da planta nesse licenciamento. Mas acho que cabe a sua preocupação da gente verificar, enfim. Uma recomendação à CETESB? Isso, talvez faça uma recomendação à CETESB que exige, enfim. Então, eu entendo que o que já foi solicitado pela CETESB na LI contempla que na solicitação para ele... Projeto... Isso, projeto e o cronograma. A gente já vai estar respondendo isso. Então... sobre o caminho do mar... Eu acho que tem um monte de estudo, dispersão de ar, monitoramento do rio, monitoramento da fauna, um monte de detalhamentos aqui. Nós estamos em fevereiro, vem carnaval em março, isso não vai acabar em junho. Eu não vejo por que não ser isso contemplado até a LI. Mas, se quiserem voltar com outra coisa, à vontade. Eu fui ler direito a... Quer que a gente resolva esse problema aqui? Depois você entra naquela outra questão. Então, é LI ou é LO? Não, por exemplo, é LI? Não? Fica para LO, então. Ok. Mas não faz diferença. Para o empreendimento, eu acho que... A minha emenda é LI. Se vocês quiserem fazer uma emenda substituição... O que é que diz a área técnica? Na verdade, o que interessa é a operação. E eu acho que contempla a sua angústia, que é a nossa também, que pelo menos essa tecnologia, esse projeto, seja definido quando na fase da LI. Porque daí na LO a gente vai cobrar que isso só pode entrar em operação se essa questão do frente estiver definida, senão não tem o menor cabimento. Assim como. Isso. E a gente vai atrás disso, enfim. Portanto, vai para a LO aqui. Registrando em ata para constar, solicito que os técnicos da CETESB vistoriem a planta hoje em operação e certifiquem a este CONSEMA que, de fato, os circuitos de água já se encontram fechados. Tá bom, doutora, isso okay. É muito bom, viu? A Petrobras agradece, porque isso aí reforça ainda mais a nossa parceria, no bom sentido, né? Nossa okay. Parceria com a CETERB na busca do fechamento, tá bom? Te agradeço. Obrigado. Essa proposta. Obrigado. E aqui, portanto, fica LO, Fernanda. Ok? E o conselheiro Nigo queria falar com relação a uma outra exigência, alguma coisa. A exigência, aparentemente, está escrito aí. Eu queria entender até onde nós vamos com essas propostas de CO2. Eu acho que medição, avaliação, isso é algo que todos nós estamos preocupados e tem que ser feito. Redução colocado aí, não, porque isso interrompe qualquer coisa que a gente possa trabalhar. Nós temos que fazer a regra antes de começar a exigir redução, não sabemos o quê. Vou fazer uma consideração. Sim. Aqui não está dizendo que não pode emitir, está falando para redução que se façam todos os esforços possíveis para que as emissões sejam as menores possíveis, não que não vai emitir, nem está falando para compensar. Veja, é um programa. É um programa
que faz o que, qual eu quero entender direito. Eu entendi sua posição, que o que a gente tem que pensar isso de uma maneira mais global, mas cada nova coisa que a gente faz, a gente tem que incorporar nela preocupação com a geração de gases de efeito estufa. É isso que está sinalizado aqui. Não é que ele tem que resolver o problema, mas ele tem que incorporar esta solução à preocupação com a redução da emissão. Eu acho que isso é válido para qualquer coisa que a gente fizer. Exatamente. Não foi o que eu vi na ata anterior do aeroporto. Tá certo? Que saiu escrito. Não. Eu estou querendo fazer questão que saia escrito. Na ata anterior do aeroporto foi outra espírito. Exigência que foi colocada foi aqui. Colocado foi que exigência... se compensasse, sim, as emissões. Aqui não. Nós não estamos falando isso. Foi compensada, sim, as emissões, baseado em que norma, em que regra? O meu receio é que isso não pode acontecer novamente, que na minha maneira de ver, foi um equívoco nosso colocar uma coisa que está exigindo sem saber como e nem como é que entra aquilo. Bem claramente, eu é isso. Eu discordo da sua posição, mas não é isso que está sendo Não é isso que está aí. Só para garantir isso, porque eu acho que a preocupação é uma preocupação, mas a maneira de fazer, não. Ok, portanto, fica válido o texto lido, que é apresentar programa de redução da emissão de gás do efeito estufa no processamento de diesel com baixo enxofre, incluindo monitoramento permanente de tais emissões. A nossa proposta, tá, ela pensa, como eu falei, numa gestão corporativa, né? E para esse empreendimento, o que eu sugiro, até porque assim, essa questão ela é muito, muito... Ela é só está se referindo a isso que eu acabei de ler. Gás de efeito estufa. Tá. Tá? Gestão de gás de efeito estufa, a palavra redução... De qualquer forma, para nós, ela é um problema. Tá? No momento que estamos, e até no momento que estamos ainda no início de negociação, de conversa aqui em São Paulo a respeito. E se for importante que se coloque alguma coisa nessa gestão, eu gostaria de que fosse colocado no plano um plano de otimização energética, por exemplo, para a planta. Entendeu? Alguma coisa vinculada à otimização de energia, desfocada de um plano de redução de emissões de gás de efeito estufa, mas com foco em mitigação de gás de efeito estufa, mas focada em otimização energética e o monitoramento da emissão, os reportes de inventário e o trabalho corporativo permanece. Então, mas porque a palavra redução, ela simplesmente, ela, até porque no momento em que a gente está fazendo esse mesmo processo em outras refinarias e tudo, nesse momento agora, e como eu falei da questão nevrálgica do diesel, principalmente, ela é inviável. Não, mas a gente redução absoluta é uma coisa inviável. Escuta só, a gente está pedindo que vocês apresentem um programa de redução. Então, vocês vão pensar em como vocês vão fazer isso. A gente não está exigindo que vocês reduzam ponto. Vocês pensem de uma maneira... Um programa de redução. O entendimento na hora que a gente for fazer, o entendimento... É. A senhora, né, deve ter bastante... sabe como são lidar... O entendimento dos técnicos, quando a exigência é de um programa de redução, é da expectativa de redução. E, na verdade, o que nós estamos propondo é um programa de mitigação com base em otimização energética. Tá? Assim, programa de otimização energética que pode... Tá? Que vai mostrar eficiência, vai mostrar ganhos relativos, que eu acho que é o importante nesse momento. Gente, mas um programa de redução vinculado a um licenciamento significa que o técnico vai exigir uma redução. Gente, olha, dá licença um pouco, dá licença. Germano, eu gostaria de falar mais uma coisa aqui. Muito rapidamente, estou precisando voltar para ir adiante na pauta. Olha, muito rapidamente, gente. O ganho de eficiência energética e de redução de CO2 no mundo... gás de efeito global, pela instalação de uma unidade termoelétrica lá dentro, aproveitando os gases e aproveitando a energia, fazendo cogeração dentro do processo, você traz um benefício mundial em termos de redução de CO2. Em termos de redução de CO2 dentro da planta, piora. Em termos de redução de CO2 do estado de São Paulo, que é onde está a nossa lei, piora. Então, é disso que nós estamos falando. Nossa, isto não está adequado. Tá certo? Colocar redução. Veja, não. Eu sei que ela não foi licenciada, mas eu estou dando um exemplo claro, tá certo? De que nós ainda não sabemos como a legislação vai ser implementada no Estado. Está na fase de discutir como é que, de uma meta global do Estado, nós vamos chegar em metas específicas para as empresas. Isso tem que ser trabalhado.
Então, quando começa a colocar a redução dentro da empresa, isto é um problema, porque ela está falando, pô, mas nós estamos olhando o GHG geral, da Petrobras como um todo, não específico, porque senão não vai dar problema. É, a grande coisa aqui é que essa palavra redução implica em algumas coisas que não é o momento ainda. Eu quero reduzir, mas acho que não é o momento. É isso. Diga, Fernanda, por favor. Eu queria só, como teve muita discussão, eu queria só que antes de qualquer coisa se relesse o artigo, porque está me parecendo que o entendimento da mesa é um e da Secretaria de Desenvolvimento da Petrobras é outro. Então, eu acho que, com tranquilidade, a gente relê e vê se está dando essa conotação tão dramática ou não. Leio. Apresentar programa de redução da emissão de gás do efeito estufa no processamento do diesel com baixo enxofre, incluindo monitoramento permanente de tais emissões. Não é para ser um programa de redução de emissão. Então, eu vou destacar esta para votação em separado, que está vendo. Né? Só uma proposta, por que não trocar a palavra redução pela palavra mitigação? Já é melhor bastante. O pessoal técnico está dizendo que não seria a mesma coisa. Mas uma coisa... Vamos destacar para votação em separado. Gente, a gestão de gás de efeito estufa compartimentada, ela é completamente desotimizada. Tudo ela bem. Não é feita em lugar nenhum. Então, assim, a gente tem... Nós voltaremos ao assunto já, porque eu destaquei para votação em separado. E tem mais uma que foi encaminhada pelo conselheiro Simão. Ele quer que o diesel de 10 partes por milhão em todo o estado. Eu vou separar essa também, porque estou vendo que há dissensão com relação a isso. Então, por favor, vamos votar o parecer com todas as exigências que impõem. Germano, por favor, desculpa interromper novamente. Só, eu fiquei na dúvida de duas colocações que foram acrescentadas ao projeto. Eu, na dúvida, achei que a gente já está atendendo todas, mas eu gostaria só que redigisse novamente. Que é relacionada ao caminho do mar e relacionada à estação de tratamento de despejos industriais, tratamento de efluentes. Só para ter um entendimento adequado do que está sendo solicitado. Bem, pois é. A senhora vai ver depois a redação. Os conselheiros é quem estão aprovando. E se eles estão concordes. Portanto, eu estou juntando ao parecer as outras exigências, todas as que foram aqui lidas, menos esta relacionada com os gases de efeito estufa, e essa outra proposta agora pelo conselheiro Simão para votação em separado. Quem está, portanto, a favor da aprovação do empreendimento nesses termos, do parecer com mais essas exigências, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eu acho que é unanimidade. Não, então vou contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 favoráveis. Alguém votou contra? Ninguém contra. Abstenções? Uma abstenção. Portanto, está aprovado. Temos agora duas exigências, dois destaques para serem votados em separado. Um é este, de apresentar programa de redução da emissão de gás do efeito estufa no processamento do diesel com baixo enxofre, incluindo monitoramento permanente de tais emissões. Quem está a favor, manifeste-se, levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Favoráveis. Alguém votou contra? Um voto, dois votos contrários. Abstenções. Uma
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 abstenções. Está aprovada também esta emenda. E temos a última, proposta pelo conselheiro Simão, que deseja diesel de 10 partes por milhão em todo o Estado. Você quer, por favor? Eu queria propor, Simão, que a gente tratasse isso como uma moção ou como uma manifestação não vinculada ao licenciamento deste empreendimento em particular, porque acho que isso foge à matéria. Uma moção endereçada a quem? Endereçada ao CONAMA, ou ao Ministério do Meio Ambiente, ao Conselho Nacional de Petróleo, sei lá. Não, é federal. Mas acho que esse assunto deveria ser discutido antes de ser aprovado. Olha, qual for a solução que for dada, para mim está bom. Eu só queria registrar aqui que eu não vou, essa legislação que está aí, eu não vou compactuar com ela de criar cidadão que pode respirar 10 e outro que pode ser 500, certo? Então eu quero só registrar isso. De qualquer forma que registrar, está bom. Então, eu estou só dizendo de qualquer forma registrar, nós podemos entender isso, conselheiro Simão, como conselheiro, como uma declaração de voto sua que fica consignada em ata, desse jeito. É isso? Então, se eu quero repetir para o pessoal que está registrando na ata poder fazer o registro, a sua declaração consignada em ata. Não, que eu não quero compactuar com a legislação que diz que exige, que eu desconheço também, que exige que 10 para a capital e 500 para o interior, né? Porque aí estamos formando um cidadão que pode respirar um ar mais poluído e outro menos poluído, né? E então, por isso, o senhor gostaria que fosse de 10? Eu gostaria que tudo fosse de 10 diante dos fatos. E não, como não teve esclarecimento, que a engenheira falou aí que vai ter custos maiores e tal, talvez se tivesse custos ambientais, talvez se tivesse cálculos que vender a 10 para o interior aumentasse o custo ambiental, me convenceria. Mas como não existem esses cálculos, simplesmente foi falado, eu acho que vender tudo a 10 é o ideal. Perfeito. Está registrado na ata a sua declaração e nós vamos adiante. Você queria falar, Helena? Primeiro, eu queria dizer que nós, da região metropolitana, já temos o privilégio de ver o ar que a gente respira. Melhor do que vocês que estão no interior, que não podem ainda. Eu queria pedir... Por isso que nós não queremos chegar nisso, né? Eu não sei se... Germano, eu gostaria de pedir uma inversão da pauta agora. Nós temos dois relatórios da Comissão de Biodiversidade. Eu gostaria de inverter a pauta para tratarmos primeiro da Estação Ecológica de Santa Bárbara, por uma questão de movimentação do pessoal. A presidência já concedeu, cabe a ela autorizar isso, e, portanto, nós vamos agora ao plano de manejo da Estação Ecológica de Santa Bárbara. Helena, quer encaminhar, por favor? O relatório da Comissão de Biodiversidade foi encaminhado aos conselheiros junto com o resumo executivo do plano de manejo. Quem preparou esse relatório foi o conselheiro Alexandre da Unesp, mas hoje, por uma questão de agenda da universidade, ele não pôde participar. Então, eu vou apresentar o relatório com a ajuda dos colegas da Comissão de Biodiversidade. E, para iniciar a discussão, vou pedir para Giselda Durigan, do Instituto Florestal, que apresente informações sobre a unidade e sobre o plano de manejo. Bom dia a todos. Eu espero que esse assunto seja um pouco mais leve do que o anterior. A gente está próximo da hora do almoço. Santa Bárbara é uma unidade de conservação do interior do estado de São Paulo, uma das poucas que preserva o cerrado. E ela faz parte de um pacote, é bom vocês entenderem esse processo histórico, de unidades que foram criadas na década de 60 para produção de madeira. E, por alguma razão operacional, Santa Bárbara é uma daquelas que ficaram com boa parte da área íntegra sem ter sido convertida em reflorestamento. Então, estas áreas foram transformadas em estação ecológica e uma delas é a Estação de Santa Bárbara, que está localizada ali naquele vazio de vegetação natural do interior e tem uma área de pouco mais de 2 mil hectares pelo decreto. Na medição, a gente verificou que é mais que isso, então precisa retificar essa documentação.
E ali tem um pedacinho, além do Cerrado, que é quase mais de 90% da área, tem um pedacinho de Mata Atlântica também, de Floresta Nacional. Esta unidade ela foi criada com um objetivo que é raro, porque ela tinha uma especificidade de manejo, desde sua criação, que era preservar o que foi denominado de ecossistemas de aberto, vegetação campestre, né, de Cerrado, que é uma raridade dentro do estado de São Paulo e está se tornando raridade até em todo o país. Então, sendo este o objetivo básico, fundamental de criação da unidade, nós tivemos isso como diretriz do planejamento de manejo dessa unidade. Este mapa mostra a distribuição dos tipos de cobertura vegetal e de ocupação da unidade. Vocês podem ver, aqui passa a rodovia Castelo Branco, aqui existe atualmente uma estrada estadual não pavimentada. A cidade de Santa Bárbara encosta aqui. Isto em amarelo são plantios de pinos que eram daquela etapa do plantio, ficaram dentro da estação. Aqui do lado está a floresta estadual de Santa Bárbara, que ainda tem uma parte de vegetação natural e plantios de pinos. Os tipos de vegetação que vocês veem em tons de rosa são tipos de vegetação de Cerrado. Quanto mais claro, mais aberta essa vegetação. Então, nós temos toda essa parte com vegetação ainda de campo cerrado ou cerrado típico. Aqui já cerradão. E estas poucas áreas em verde ou são floresta estacional ou são áreas de ecótono, de transição entre cerrado e floresta. Eu quero que vocês notem, prestem atenção, nestas áreas em marrom, que são um dos grandes problemas que nós temos lá, que é a invasão de áreas de campo e de campo úmido pelo Pinus elioti. É um dos problemas mais sérios que nós temos lá. A distribuição dessas fisionomias está nessa tabela. Chama atenção aqui a área de invasão de pinos, que ela pôde ser mapeada, né? Este mapeamento são as áreas em que essa invasão é maciça e, portanto, possível de ser discriminada na imagem de satélite, então tem invasão dispersa por uma área muito maior que isso. Se nós considerarmos que as áreas de campo e de campo úmido são 500 hectares, isso significa um terço dessas áreas, quer dizer, equivale a um terço, ainda que seja além dessas áreas. Bom, no diagnóstico dos recursos naturais, chama a atenção a quantidade de espécies ameaçadas de extinção e a extrema diversidade biológica que ainda existe lá. Então, nós conseguimos, para a vegetação, amostrar mais de 500 espécies. O cerrado típico, essa área mais aberta, mais característica do nosso cerrado, foi a fisionomia que mostrou a maior riqueza, o maior número de espécies. E nós temos, para a vegetação, 13 espécies ameaçadas, maioria delas plantas pequenas que ocorrem nessas fisionomias campestres. As duas principais ameaças à biodiversidade vegetal dessa unidade de conservação são as invasões biológicas. Isso parece mentira, mas nós estamos estudando a ecologia dessa invasão no campo. Esta fisionomia, que era um campo cerrado, está em 10 anos de invasão se tornando assim. Então, é um processo rápido e extremamente agressivo de deslocamento de espécies nativas, o que é a verdadeira invasão biológica. Então, a espécie entra, domina e simplesmente provoca a extinção local das espécies nativas. A segunda ameaça, essa é uma ameaça natural, é o adensamento da vegetação que está ocorrendo com a supressão do fogo, a supressão do pastoreio. Então, nós temos fisionomias como esta, em outras áreas, lentamente, às vezes não tão lentamente, se transformando em cerradão, o que implica que plantas e animais que vivem neste tipo de vegetação já não encontram hábitat, porque com este outro tipo de vegetação, muitas espécies, especialmente cobras, lagartos, muitas plantas de pequeno porte que exigem luz, já não vivem nessa condição. Os estudos de mastofauna, de mamíferos,
mostraram 59 espécies, amostraram 59 espécies, das quais 7 estão ameaçadas. Chama atenção a presença do veado campeiro, muito difícil hoje de ser avistado, e que é a única área em que se tem registro da ocorrência ainda deste animal no estado de São Paulo. O tamanduá-bandeira também é uma raridade que raramente se encontra. E as ameaças mais importantes para os mamíferos daquela unidade de conservação são, de novo, o adensamento da vegetação do cerrado, a destruição ou descaracterização de hábitats, especialmente pelas invasões biológicas, a caça, nós temos a vizinhança com um assentamento de trabalhadores sem terra, de reforma agrária, né? E, ou seja, uma concentração de pessoas bastante grande e sem a conscientização necessária de que aquilo é uma estação ecológica e que precisa ser preservada. Atropelamento de animais nas rodovias e as invasões biológicas também de fauna, comprometendo pela competição e por perda de hábitat quando se trata de invasão de plantas. Nas aves, também foi amostrada uma riqueza bastante elevada para uma única unidade de conservação, 206 espécies, das quais 13 ameaçadas, 4 endêmicas do Cerrado, como a ema, e algumas espécies, como é o caso dessa avezinha pequenininha, que só ocorre em áreas que foram queimadas recentemente. As principais ameaças do ponto de vista da avifauna, de novo a caça, as pressões antrópicas do entorno além da caça, atropelamentos e o desaparecimento das fisionomias abertas de cerrado. Para a herpetofauna, que compreende ali cobras, lagartos, sapos, nós temos uma riqueza de 30 espécies de anfíbios, 11 de lagartos, 18 serpentes, 2 cobras cegas e destas, 5 espécies ameaçadas. Este lagartinho do rabo azul é curioso porque, embora seja uma espécie ameaçada, lá em Santa Bárbara tem uma população grande e assim os estudiosos ficaram muito felizes de ver que ali dá para se garantir que essa espécie vai continuar sobrevivendo se tiver hábitat adequado para ela. As ameaças para a herpetofauna aparecem novamente o adensamento da vegetação, porque 70% das espécies ocorrem só nas áreas abertas, a invasão do campo úmido pelo pinus e o assoreamento das cabeceiras e riachos pela erosão das rodovias, que aparece como outro grave problema ali, porque descaracteriza completamente o hábitat para os anfíbios. E isso nos conduz ao diagnóstico dos recursos hídricos. Águas de Santa Bárbara é um município que tem no nome as águas, e dentro da unidade nós temos muitas nascentes que fazem parte dessa rede. Então, nós estamos num topo de morro, num divisor de águas, e essas águas abastecem as águas do município, né? Mas tem ameaças importantes, especialmente provenientes das rodovias, e que acabam gerando enchentes e assoreamento nos cursos d'água da unidade. E, na zona de amortecimento, nós temos problemas com os dois córregos que fazem as divisas. Esta é uma cena comum. Eu acabei de ter notícia ontem de que este local em que tem esse assoreamento está muito pior, porque o assoreamento entupiu o bueiro que passa por baixo da rodovia. Então, formou-se um grande lago aqui e a água está passando por cima desta rodovia. Por conta disso, deste grande problema, nós fizemos uma proposição que até assusta num primeiro momento, que é de mudar a rodovia de lugar. Essa rodovia não foi pavimentada ainda, ela hoje passa aqui, como vocês podem ver, corta 1, 2, 3, 4, 5 nascentes, e nós podemos, sem muito custo, sem grandes transformações, grandes modificações, remover esse leito da rodovia para o divisor de águas e passaria aqui. As terras são do próprio Instituto Florestal, não haveria um problema muito grande nisso. Nós conversamos com o DR, eles não veem inconveniente. E o lucro, quer dizer, a vantagem, o benefício ambiental será gigantesco se antes de ser pavimentada for consolidada a mudança desse leito da rodovia.
Isso para nós foi uma surpresa, assim, desagradável, mas que nos mostra a urgência da necessidade de se aprovar um plano e fazer ele valer. O desconhecimento da comunidade regional de que existe uma estação ecológica ali e de que isso tem regras próprias e precisam ser seguidas. Então, 67% das pessoas consultadas em 2009 não sabiam que ali existia uma estação ecológica. A conclusão disso é que até os tomadores de decisão no poder público municipal chegam à ousadia de propor que o aterro sanitário do município seja aqui, no coração da estação ecológica. Nós temos hoje atividades em desenvolvimento dentro da estação, algumas adequadas, a manutenção de estradas, cercas e aceiros, muito bem feita. Muito pouca pesquisa, infelizmente, é uma área pouco conhecida pela comunidade científica. E nós temos algumas atividades conflitantes. Nós ainda temos gado restrito às áreas mais degradadas hoje, porque foi resolvida uma parte do problema. Nós ainda temos produção florestal, porque tem aqueles talhões ainda dentro da unidade. Pomares de sementes de eucaliptos, que têm um valor grande do ponto de vista do melhoramento florestal, mas estão no lugar errado. Nós ainda temos problema de extração de recursos, de caça e de pesca, que não é possível controlar integralmente. Com base nesse diagnóstico, os objetivos de manejo estabelecidos para o plano são preservar o mosaico de fisionomias, que possibilita a existência da diversidade de fauna, admite pesquisas e educação ambiental, cessar as forças de degradação, proporcionar meios para que as pesquisas se intensifiquem e divulgar o conhecimento e divulgar a existência da unidade por meio de um programa de educação ambiental. Nós fizemos um zoneamento com base no diagnóstico, então a maior parte das áreas podem ser mantidas na zona primitiva, que permite pesquisa sem interferência, atividades fundamentais para a vigilância nos entornos, né, nas zonas de uso especial, que são as estradas e carreadores. Enfim, essas áreas, as zonas primitivas, seriam para pesquisa, admitindo alguma interferência mínima para preservação dos recursos naturais. Por exemplo, eliminar uma ou outra árvore de pinos que venha invadir. A grande parte das áreas invadidas, nas invasões maciças, e o plantio que está aqui, ficaram na zona de recuperação. E nessas áreas, a prioridade é erradicar essas espécies, ou pela exploração comercial prevista, ou por medidas que nós temos que definir com pesquisa qual é a melhor maneira de erradicar esses pinos dos ecossistemas naturais. Nós temos uma pequena zona de uso conflitante, que é uma linha de energia, e nós propusemos um único ponto, que será uma zona de uso intensivo, que é uma área de empréstimo, foi tirada a terra para fazer a estrada aqui, e ali nós planejamos a instalação de um centro de visitantes. Santa Bárbara é uma cidade turística, o acesso se faz por aqui. Seria uma educação ambiental voltada não só para escolares, mas para conscientização até do turista que visita Santa Bárbara, da existência da unidade, enfim, um trabalho de educação diferenciado. Esta é a zona de amortecimento proposta. Ela se estende por todas as bacias que vertem para o perímetro da unidade, esta e esta aqui. Pega toda a área da floresta estadual, aqui tem o assentamento, fica nesse trecho, e na face sul ela ficou estreita, porque aqui já existe, inclusive, um loteamento encostado na unidade. O total dessa área é 16.403 hectares. E as normas, não há nenhuma norma muito diferente do que exige a legislação ambiental hoje. Então, nós listamos no plano de manejo quais são as atividades consideradas potencialmente impactantes para cujo licenciamento o gestor da unidade deverá ser ouvido. Essa zona de amortecimento, ela chega aqui e ela se estendeu para cá, por uma distância grande, para proporcionar conexão com esta área gigantesca que vocês estão vendo aqui, que é uma outra joia rara, é a reserva legal de uma fazenda, uma propriedade particular, que tem 4 mil hectares de cerrado, que
que nem estavam mapeados até recentemente. É uma área fantástica e a circulação da fauna entre essas duas áreas é de extrema importância para a conservação como um todo. Os programas de manejo têm como ações mais relevantes previstas, do ponto de vista de proteção dos recursos naturais, estas cinco, que é a eliminação das árvores de pinos dos talhões comerciais, o controle das plantas invasoras, e aqui entra o pinus e a braquiária, que lentamente vai também destruindo o cerrado, o manejo da vegetação natural, visando a preservação do mosaico de fisionomias, e aí também nós dependemos de pesquisa, porque tudo indica que o manejo de fogo é o melhor caminho, a retirada definitiva do gado das áreas naturais e a alteração do traçado da rodovia e recuperação dos trechos erodidos. Do ponto de vista de gestão, para que aquilo aconteça, nós consideramos como ações mais relevantes de manejo a construção do centro de visitantes e a realização de um programa efetivo de educação, a facilitação da pesquisa científica, principalmente para se encontrar o melhor caminho para manter esse mosaico de fisionomias, e aí inclui experimentos de manejo de fogo, a divulgação da existência e das normas da estação para os vizinhos, para os gestores públicos, enfim, para toda a comunidade, e, claro, que para que isso tudo possa acontecer, a adequação do corpo de funcionários, que é não só insuficiente, como não teve treinamento para essa mudança de uma floresta estadual para uma estação ecológica. Isso aqui é só para ilustrar, para juntar toda a diversidade que tem lá nesse último slide, e era isso que eu tinha apresentado. Muito obrigado. Tem discussão, a Helena quer dizer. Eu vou fazer uma apresentação muito rápida do que tem aqui no nosso relatório da Comissão de Biodiversidade e peço que os colegas da comissão complementem, né? Como eu disse, esse relatório foi preparado pelo Alexandre, da Unesp, e ele chama atenção para as coisas que já foram ditas pela Giselda, acho que não é o caso de repetir. Eu só queria, então, passar direto para as recomendações. Né? As recomendações da Comissão de Biodiversidade para o plenário seria a aprovação do plano de manejo da Estação Experimental de Santa Bárbara com as seguintes recomendações. Primeiro, que seja emitido pelo CONSEMA um documento, acredito que um ofício, né, a Prefeitura Municipal de Santa Bárbara, solicitando urgentes modificações na lei de uso do solo do município, de forma a ficar condizente com o zoneamento da unidade de conservação. Garantir o cumprimento do plano de manejo e, principalmente, assegurar a integridade da unidade de conservação, inclusive na zona de amortecimento. Isso para evitar coisas como um aterro sanitário ser indicado para lá. Depois, o segundo ponto, que sejam priorizadas ações de manejo e erradicação de pinos nas áreas da estação, bem como sua eliminação paulatina nas áreas de plantio na estação experimental, que é vizinha à estação ecológica. Depois, o item 3, que seja aprovado por esse plenário, é o uso do fogo em pesquisa científica, no primeiro momento, como forma de manejo da vegetação, para que a gente consiga manter parcelas da área com as formações abertas de cerrado, pensando na conservação da biodiversidade. Há previsão na legislação de fazer isso para pesquisa, né? Inclusive o Alexandre colocou aqui no relatório, destacou o artigo da lei do SNUC que trata disso. Isso nós entendemos como uma coisa importante pensando na conservação da biodiversidade. Depois, o outro ponto, que sejam removidos com urgência as cabeças de gado bovino que existem dentro da estação experimental, da estação ecológica, desculpe, que seja feito qualquer coisa, doado, vendido, um leilão, mas que seja eliminado isso, uma interferência dentro da estação ecológica que não é admissível. Né? E tem um outro item que eu gostaria de colocar aqui, que eu não vi no relatório, mas me lembro de termos discutido, que o conselho consultivo seja instalado de imediato. Eu acho que isso talvez tenha escapado aqui do relatório. E, por fim, a comissão propõe que o Instituto Florestal apresente, depois de um ano, um relatório ao CONSEMA indicando o que aconteceu a partir da aprovação com a implementação desse plano. Então, basicamente, é essa a posição da comissão.
Isso foi, a aprovação disso na comissão foi uma aprovação por unanimidade, de consenso, e acho que bastante consciente com relação às coisas que estão colocadas aqui, especialmente com relação ao uso do fogo. A comissão discutiu, usamos a legislação, tal, voltamos isso numa segunda reunião, e a gente está bastante seguro com relação a essa indicação. Eu, se alguém tem alguma, alguém da comissão, primeiro eu queria pedir para alguém da comissão, eu não sei quem está aqui, o Jacques, ou o pessoal da Fiesp, a Agricultura, quiser complementar. Rodrigo já levantou a mão lá, por favor. Rodrigo Vitor. O que foi explanado, o que foi explanado na, na reunião, teve um pouco mais de discussão, foi a respeito do, do uso do fogo, né, que foi completamente sanado, que era o nosso maior, né, nossa maior aflição, é o que todo mundo acordou naquele dia. Então, acho que a princípio é isso, né, algum um ponto mais decisivo. Diga, conselheiro Guerra. Eu gostaria de fazer uma proposição que se pensasse no contexto da Câmara de Compensação Ambiental, que os recursos afetos àquela compensação ambiental do Cerrado em Viracopos, que se desse nessa unidade de Santa Bárbara. Porque eu acho que assim nós direcionaríamos essa questão do, do Cerrado para uma unidade que é única no Estado. Eu gostaria de fazer uma proposta que a Câmara de Compensação Ambiental pudesse encaminhar os recursos destinados à questão do Cerrado no impacto de Viracopos para a unidade de Santa Bárbara. Eu estou entendendo que isso se refere aos recursos da compensação e não àquela compensação de proteção de uma outra área, né? Porque essa área já está protegida. É, são os, outros, os recursos lá do SNUC, é isso, né? É isso. Tá. Não, não, não da lei do Cerrado, não, que nós discutimos porque aqui. Porque eu acho que a questão do Cerrado lá foi cerca, acho que de 4 vezes, não é? Não, mas isso, que... isso não é a compensação da lei do SNUC, isso é a lei estadual do Cerrado. Ah, não, não, eu falo agora, do SNUC. Do SNUC, eu acho que é uma boa recomendação porque... à Câmara de Compensação Ambiental, sim. É, porque eu gostaria até de saber se, no, no contexto fundiário, se já está regularizada toda essa área, se ela já é toda do Estado, se já está tudo definido. Ela é toda do Estado, mas tem uma pendência de regularização da escritura. É, não sei se alguém pode esclarecer. Tem dois funcionários de Santa Bárbara, que eu não trabalho em Santa Bárbara. Eu não sei se eles podem ser ouvidos. Pode esclarecer? Sim, sim. É, é só para dizer em que situação está o documento do cartório da unidade. Ele depende de um último, eu não sei, de um registro. Enfim, a terra é do Estado, isso não, não há problema. A outra área que não era, ela, nós perdemos para o INCRA. E, mas, inclusive, é uma recomendação do plano de manejo, é eu que não decorei, é, tratar desse assunto e, junto com isso, pedir retificação de área, porque o mapeamento mostrou que a área é maior do que está no decreto. Então, essas duas coisas juntas, mas não inviabiliza receber recurso de compensação. Já tem documentação para isso. Só um adendo à proposta. Para que receba, para que a Câmara destine recursos, precisa ter projeto. Então, que seja recomendado que eles façam um projeto para apresentação à Câmara de Compensação, para que ela possa destinar a implementação. Isso, isso. Projeto para implementar. Eu até devo esclarecer, existe um excedente desse... O recurso da compensação foi destinado para a elaboração do plano. Nós não consumimos todo esse recurso, tem um excedente. E, por conta disso, nós já estamos preparando, a instituição já está preparando um plano de trabalho para a aplicação daquele recurso e, naturalmente, não é nem um pouco difícil fazer um plano maior, porque, de fato, a unidade tem muito para ser feito e qualquer recurso adicional será bem-vindo. Também quero esclarecer para a Helena que já está sendo providenciada a constituição do Conselho Consultivo, até onde eu fui informada. Conselheira Fernanda? Ao Rodrigo primeiro. Rodrigo, por favor. Pode passar a palavra para a Fernanda, só queria esclarecer. A
aproveitando o ensejo das recomendações da comissão, Helena, que não só a gente vai constituir o Conselho Consultivo da estação brevemente, como está previsto que nesse ano a gente constitua o Conselho de Consultivo de todas as unidades SNUC do Instituto Florestal, que ainda não dispõem do Conselho. Então, pretendemos fazer isso por baseada nesse ano. E o esclarecimento, essa acho que é a segunda maior área protegida de Cerrado no estado de São Paulo, não é? Você me pegou, eu não sei se é segunda ou terceira. Primeira é Jataí. Jataí, essa é a segunda maior área protegida do Cerrado do estado, é maior que Tirapina. Conselheira Fernanda. Eu sei que vocês tentaram pensar em tudo e certamente já pensaram nisso que eu falei, vou falar também, mas eu não posso me furtar. Essa estrada precisa estar aí, essa de terra? Ela pode ser uma estrada parque, com horário, com regramento? Porque aonde acontecem os atropelamentos de animais? É nas duas estradas, principalmente na Castelo Branco, que é a pista mais larga e maior velocidade. Mas na hora que essa for pavimentada, certamente o problema vai se agravar. É uma rodovia estadual, eu não sei quais são as implicações, se é possível mudar a estrada de lugar. Não tenho nem ideia disso. Então, não temos solução para os animais atropelados, é isso? No plano de manejo, certamente, não tem. Em como será feita essa pavimentação, que exigências, porque certamente essa obra vai ter que passar por aqui, na hora que for pavimentar, aí vai ter que botar exigências. Bom, eu gostaria que a gente pensasse em transformar, pelo menos esse trecho, quem sabe um dia Castelo Branco, mas em estrada parque. Ah, eu adoraria. Porque não é possível passar dentro de uma unidade de conservação e não ter nenhum tratamento especial para isso. Acho, até o Rodoanel teve que fazer um monte de coisa ali. Acho que, enfim, fica aqui a recomendação. Acho que tem que estudar, já que vai mudar ela de lugar, que pelo menos é esse que vai ser mudado, que a gente estude, enfim, implementar uma estrada parque. Conselheiro Gilberto, depois o Guerra. Bom, eu tenho uma sugestão aqui, um adendo, no 2, que sejam priorizadas ações de manejo e reerradicação do pinus e da braquiária. Ah, é bom. Pinus e da braquiária, ele põe aqui. Reerradicação do pinus e da braquiária. Só... Ela disse lá que é bom, ou não? É importantíssimo. Eu não sei se isso não constava, mas é fundamental porque tudo indica que a gente vai ter que aplicar herbicidas dentro de uma unidade de conservação. Felizmente, o IBAMA hoje já admite isso. Diga, Fernanda. Só para lembrar, a Roberta foi ver se ela consegue o número, mas existe um decreto criando a Estrada Parque. Então, nós não vamos inventar nada, tá? Tá obrigação nossa fazer. Daqui a pouco a gente bota o número do decreto. Ok. Conselheiro Guerra. Então, é isso que eu ia dizer, já existe um decreto. Né? Agora, não há razão de que a gente adie o cortamento de pinos dentro de estação ecológica. Né? E eu queria saber, Gisele, daquela área que você falou no remanescente privado de 2 mil hectares, é para o lado de Lençóis? São 4 mil hectares só de Cerrado, é para o lado de Iaras. É no município de Iaras, Fazenda Rio Pardo. Ah, na Fazenda Rio Pardo. Tá. E a outra coisa é que faz 40 anos que vão asfaltar essa estrada e nunca asfaltam. Então, acho que é uma preocupação desnecessária. Isso daí só vai encurtar o trajeto do Guerra de Bauru para Bernardino e não tem demanda para ir. A gente não consegue fazer esse asfaltamento há anos. É uma preocupação da Secretaria dos Transportes, não afetar aquele ecossistema. Eu acho que não deve. Eu só tenho um comentário para esclarecer, Neto. Desde o começo do plano, da elaboração do plano, foram tomadas já algumas providências pelos gestores. Foi feito um leilão, mas entre o leilão ser pedido e o leilão sair, muitas vacas deram cria, de modo que então os filhotes ficaram lá. E isso é verdadeiro, isso sempre acontece, é assim mesmo. Então, a não ser que se remova esse gado de lá, vai se autorizar o leilão, você não pode autorizar o leilão de uma vaca que não existe. Então, tem 35, 35 vai para leilão. Só que antes disso, saiu o leilão, nasce mais 5, aí aquela 5 não pode ir a leilão.
Então, só que o rebanho que sobrou lá hoje é pequeno. A Helena está dizendo que tem que tirar o touro de lá. Desculpa, só tira o touro. Boa ideia. Não, pode colocar 35 e as que nascerem até... Eu não sei. Dá para colocar. Dá para brincar um pouco. Mas esse gado que sobrou está, felizmente, numa área que era um pasto mesmo e que está cercada. Então, esse gado está hoje, não está mais nos ecossistemas naturais, está na área cercada e é um gado pequeno. Mas, sem dúvida nenhuma, precisa ter uma solução para isso. Perfeito. Conselheiro Paulo Graneto, dá o microfone para ele, por favor. Bom, em relação ao fogo, eu depois ser o secretário federal, fui ser secretário do Distrito Federal, e eu lá tinha uma dificuldade muito grande, porque, segundo o professor Reiter, o cerrado, o fogo faz parte da ecologia do cerrado. Se houver, cada 3 anos, ele achava que era normal, cada 3 anos havia um fogo no cerrado. E também, se houvesse fogo todos os anos, mudava, digamos assim, o ecossistema para campo aberto. Então, eu tinha essa dificuldade, porque o Distrito Federal está em cima do cerrado. Né? E o brasileiro, já por natureza, gosta de pôr fogo. Né? A criançada gosta de pôr fogo. E, então, a gente não podia dizer que o fogo era normal no cerrado, porque, já, do contrário, virava tudo campo, né? E todos os anos fogo. Então, esse foi um aspecto que eu tive que lidar e que não foi nada fácil, porque eu não podia dizer a plena verdade, porque senão o mal seria maior. Quer dizer, a verdade é sempre um bem, não é um mal. Mas, então eu acho que é perfeitamente normal usar o fogo. Agora, quanto à estrada, talvez ela pudesse ser deslocada para os limites, né? Parece que houve uma proposta nesse sentido, mas para os limites, porque o deslocamento que foi sendo planejado pega o centro, praticamente, da estação ecológica. Então, se ele pegar mais os limites, já ajuda a proteger. Obrigado. Coronel Moura. Bom, a minha observação, na verdade eu faço uma solicitação, eu acho que talvez isso pudesse até se direcionar da própria Helena. Teve um item que me chamou a atenção e que as pessoas até nem comentaram, foi eu acho que em dois momentos você lançou uma informação sobre a caça, né? A preocupação em relação aos exemplares que lá tem. A atividade de caça é uma das mais difíceis para a polícia combater. Essas atividades são feitas sempre de forma dissimulada, em horários em que há baixa fiscalização, ou seja, um dos delitos, né, mais difíceis de se combater. Eu acredito que um trabalho como esse, um diagnóstico como esse, ele traz informações preciosíssimas para a gente, né? Nós temos que envolver o serviço de inteligência para o combate à caça. O policiamento ostensivo não consegue pegar nada. O policial fala, é muito difícil, muito raramente a gente consegue combater essa prática criminosa com policiamento ostensivo. A gente tem que envolver o serviço de inteligência. Recentemente, nós fizemos uma operação no interior, só para ilustrar, nós obtivemos 50 mandados de busca e apreensão. Dos 50, 49 apreendemos armas. Tá? Então, não tem jeito. A gente não é massificando, intensificando o policiamento lá que a gente vai conseguir prender essas pessoas. Então, o que eu pediria é que essas informações, que me parecem são muito consistentes, porque apontam, né, e por duas vezes eu vi isso, a preocupação com a caça, como sendo um dos principais vetores, né, em relação à fauna, eu pediria que, se possível, não apenas nesse trabalho, mas que nos futuros, quando eu trouxesse essa informação, que eles nos fossem até formalmente enviados, porque aí a gente vai trabalhar com o nosso serviço, né, de inteligência, para que a gente possa desencadear um trabalho mais eficaz lá. Não simplesmente do Neto mandar um documento e a gente falar, ó, manda uma patrulha lá para fazer a fiscalização ostensiva, não vai resolver nada, né? Então, eu acho que é uma forma de a gente ser mais eficaz aí no combate a essa prática
criminosa. Não há que se falar em educação ambiental, em demarcação, porque não tem jeito. Isso aí é só com a norma penal mesmo para a gente conseguir combater esse tipo de delito. Então, essa é a única solicitação que eu faço, de a gente encaminhar formalmente. Conselheiro Rodrigo. Obrigado, Coronel Nomura, pela sugestão. Eu acho que a gente pode adotar isso sem a menor sombra de dúvida, porque a caça nessa área, visto a raridade dos animais que tem ali, é uma perda irreparável que a gente tem à biodiversidade. E já no mesmo sentido, quer dizer, em face das conversas que a gente teve aqui, e no mesmo tema, que é a perda da biodiversidade animal da região, talvez, no mesmo alinhamento do que sugeriu o professor Paulo Nogueira, sugerir à Secretaria de Transportes um estudo de viabilidade de, uma vez que está se propondo a realocação da estrada, que se estude a possibilidade da realocação dela para fora dos limites da unidade, né? Uma vez que aquela área é absolutamente singular para o estado de São Paulo, o Cerrado é uma fisionomia em extinção, em desaparecimento no estado de São Paulo, aquilo lá é um refúgio de muitos animais, então que se estudasse a viabilidade de fazer isso, porque a gente não pode calcular, não pode considerar o não asfaltamento histórico daquela área como uma garantia permanente de conservação da biodiversidade. Uma hora chegam lá e asfaltam, né? Qual é a garantia que a gente tem de que não vai asfaltar? E mesmo não. E mesmo. Num trecho só. Claro. Com licença, bom, só uma pergunta para a Secretaria de Transportes, na mesma linha do que o Rodrigo falou, da preocupação com a fauna, essa questão de fazer túneis por baixo das rodovias, Castelo Branco, para proteção de fauna, isso tem sido implementado? É possível? Rapidamente, por favor, Guerra, a resposta, que ainda tem mais um assunto que eu quero ver se a gente faz. Nós implantamos uma rodovia em conjunto com o Florestal lá no Morro do Diabo, né? Que tem dado bastante resultado. Mas é interessante, na linha do que o Coronel Nomura disse, nós percebemos o seguinte, que a medida mais eficaz de proteção à fauna no Morro do Diabo é o bolso e o que significa radar móvel. Na medida em que você associa sempre com a polícia rodoviária, né? Um conjunto de medidas e mais o radar móvel, não há mais atropelamento. A gente percebeu que isso está vinculado e sempre associar, infelizmente, a questão da educação ambiental ajuda, mas o que ajuda mais, eu acho que é a norma penal, nesses casos. Então, mas eu acho que dá para associar esse trabalho, né, do decreto de Estrada Parque com vocês e de estudar a melhor maneira possível. E dizer que hoje não se cogita em asfaltar ainda aquela rodovia. Eu não sei se pode ser que haja uma solicitação da Secretaria, né, do Meio Ambiente, alguma coisa semelhante a Carlos Botelho, onde se estuda até a pavimentação com bloquete intertravado. Tá bom? Vamos recolher o que houve de novidade com relação ao relatório. Helena, você está escrevendo agora? Desculpe, eu não vi. Então, por favor. Obrigada. Referente a aterro sanitário, que ninguém comentou, tá? Eu queria pedir o seguinte, que a CBRN, além, principalmente a CETESB, né, que é o produto final de aprovação da licença, que agisse com muito mais exigência na aprovação de aterros sanitários em quaisquer municípios, porque hoje os prefeitos eles não estão simplesmente se atendo a coleta do lixo doméstico ou não dentro do seu município. Tem dois aterros lá que o prefeito está prevendo, Santa Bárbara.
Então, é o seguinte, que os prefeitos estão, hoje em dia, apenas querendo ganhar um dinheiro a mais. Eles montam o aterro lá, dizendo que é só para os municípios, mas não é. Depois eles colocam a venda para municípios vizinhos, ó, traga o seu lixo para cá para recolher mais dinheiro. É só isso que eles estão visando. É aumento de lucro, aumento de recursos, e não exatamente para ajudar dentro do município. Estou entendendo que a senhora está dizendo que a CETESB tem que estar atenta a esse tipo de postulação. Sim, aqui no caso da Santa Bárbara, eles têm dois locais lá para instalação. É? Pois é, mas tem. Não é para aqui. Ah, então, o que houve de novidade, que eu vou ler para os senhores agora, para poder a gente votar, na exigência 1, a própria Helena está concordando, que a gente mude um pouco a redação e fica a recomendar à Prefeitura Municipal e o secretário, para poder não confundir com Santa Bárbara do Oeste, de Águas de Santa Bárbara, urgente modificação na lei de uso do solo do município, de forma que continue o resto como está. Tá? Além disso, a Helena fez aquela proposta de uma nova recomendação, que o Conselho Consultivo seja imediatamente instalado, e tem mais essas outras aqui, que é recomendar à Câmara de Compensação Ambiental a destinação dos recursos provenientes da compensação ambiental do licenciamento do aeroporto de Viracopos a esta unidade. E mais, que o DER avalie a possibilidade de alterar o traçado da estrada para fora dos limites da unidade, ou alternativamente, que a estrada estadual de terra que corta a unidade seja transformada em estrada parque nos termos do Decreto Estadual 53/146/2008. Todo mundo concorda? Diga. Eu queria acrescentar essa, talvez para o DR implantar lá uma lombada ou radar móvel, como o senhor colocou, na Castelo Branco. Ah, não, bom, mas não é, quem que policia? Artesp. Uma recomendação, né? Então, escreva ali. Enquanto isso, lembramos também que na exigência 2 foi acrescentada a expressão depois de erradicação do pinus e também da braquiária. Depois uma rapidinho para a gente eleger aquela pessoa que ela quer. Bom, então essa última aí ficou recomendar à Artesp a instalação de sinalização, radares e outras medidas visando a proteção da fauna. Tá bom? Está todo mundo concorda, portanto, com as emendas apresentadas, e quem está a favor, portanto, da aprovação do plano de manejo, manifeste-se levantando a mão. Unanimidade. Do relatório, sim. Unanimidade. É, rapidamente, nós não temos mais tempo para discutir o outro plano de manejo. Eu peço que, muito rapidamente, porque eu acho que a gente pode fazer isso assim, a gente atenda o pedido da conselheira Nereia de alguém para substituir o ex-conselheiro José Roberto dos Santos no grupo de trabalho de análise e planejamento de políticas públicas do sistema estadual do SEACWA, com vistas à implementação das diretrizes do Projeto Ambiental Estratégico e Cenários Ambientais. Quem se candidataria para entrar no lugar do conselheiro José Roberto? Já uma candidata? Hã? Era secretário de ambiente. Na época, ele, o senhor também se candidata? É bom a secretaria de ambiente? Temos dois candidatos. É bom ter mais candidatos, é bom ou não? Tá? Então, temos dois candidatos. Se ninguém retirar sua candidatura, nós vamos votar. Tá bom? Desculpe. É, por favor. A outra candidata é a professora Leila, da Unicamp. Maria de Fátima estava ali, já, inclusive, fez intervenção, eu acho que já saiu. A Maria de Fátima, Secretaria de Planejamento. Participa.
Não necessariamente um titular e um suplente. O CONSEMA, isso. Os dois conselheiros representam o CONSEMA neste grupo de trabalho. Só roubando aqui o microfone do Germano, como a outra conselheira é governamental, então que o outro representante seja da sociedade. Pedir aqui então ao conselheiro que abra mão da candidatura. E fica, portanto, a candidata Leila para ocupar o lugar de José Roberto. Acho que ninguém será contrário. Alguém é contrário? Ninguém é contrário. Portanto, fica eleita a professora Leila no lugar de José Roberto. Você quer fechar? Tá bom, muito obrigado. Então, o outro plano de manejo fica para a próxima reunião. Até lá. Muito obrigado.